Fala aí, empreendedores! Beleza? Seguinte, hoje vamos começar aqui mais um praticast. E hoje estou com um convidado muito especial, um amigo, Fabinho. Nossa, um prazer imenso estar tá aqui, Gabi. Sou fã de muita gente que sentou aqui, sou seu fã. Inclusive, foi assim que a gente se conheceu, né? A gente vai falar sobre verdade. isso. Mas muito obrigado, muito obrigado de verdade. O... O... É a segunda vez, segundo podcast que tá participando, né? É, dos estúdios Volt, sim, né? Porque um foi de um outro canal. Você pode falar? Já pode falar? Claro. Ah, tá. Então, beleza. Eu não lembro. Um foi do modo avião. Ah, tá. E é. o outro tá sendo <laughs> o Praticast, pô. Exato, exato. É um podia... Mas Que legal, né? Tipo, a gente... Para quem não entende aqui o que, que tá acontecendo, a gente... É, nós dois somos produtores de conteúdo, né? Por isso que é legal quando você alguém aqui que também tem canal no YouTube, também tá na mesma parada. E é um cara que tem um canal, seu canal hoje tem 200, mais de 200 mil inscritos, né? Isso, no YouTube a gente tem 200 mil, no TikTok a gente tá com 180, no Instagram 136. Porque é aquela coisa, né, Gabi? A gente nunca pode depender só de uma única rede, né? Exato. Porque você não dá pra você construir o um império em um só lugar, né? Às vezes, sei lá, você pode tomar um strike e aí. Você não fez isso. Pode nenhuma perder a monetização. Base. Exatamente, você pode perder a monetização. Então, mas o YouTube ali foi por muito tempo a nossa principal frente. Legal, mano. E... só só meter um pouquinho aqui. Opa, desculpa boa, nada de boa. <laughs> Mas galera, antes da gente começar o nosso Praticash aqui A gente não pode esquecer de avisar sobre os nossos patrocinadores O primeiro deles é o curso Monetiza Canal de Corte Que é o nosso curso aqui do Bora Pra Prática, da nossa equipe aqui Que ensina vocês a criar um canal de corte do zero da maneira correta e monetizá-lo E depois que você monetizar, o que, que você pode fazer com essa grana e tal e, e vai embora É um curso bem completo que a gente tem aqui Pra quem quer criar um canal dark, né, e focar no canal de corte, eu aconselho, pois foi assim que a gente chegou aonde a, a gente chegou. Hoje a gente tem um podcast, a gente tem esses equipamentos, tem trabalha com produção de conteúdo graças a dois canais de cortes que foi o Velcrox e o Cortes Bilionários. Então, caso tenha interesse, primeiro link da descrição lá a gente ensina tudo. E o nosso segundo patrocinador é a DBI Contabilidade. Nós somos clientes deles aqui, eles ajudam a gente em tudo que eu não quero resolver. Que é coisa relacionada do imposto, Fabinho. Nossa, né? é, é foda. É, é bom deixar para quem sabe, né? Exato. Isso aí é bom é Porque você erra uma vírgula, meu irmão. E você nunca sabe se errou, né? É Será que eu errei? Será que eu tô certo? Será que eu tô errado? Não, e dá, dá medo de errar e ser preso, tá ligado? <laughs> não é <que> você, <laughs> não é que Perder meu é... negócio. É, exatamente. Você erra, é um problemão. Não, então. você, além de ser preso, você vai dever. Exato. Você tá devendo. Exato. Então, é tipo, não dá pra brincar. É exato. E pode vir no pior momento possível essas merdas. Exato. Né? Exatamente, cara. Pra isso que serve a DB contabilidade. Pra você não ter problema com o governo, com, com contratos também, né? Tipo, às vezes quando você vai sair do, do MEI para virar, vou virar vou virar uma uma microempresa, uma micro vou virar uma LTDA, vou virar o quê? Que que eu vou virar? Ah, não sei. O que é melhor? Eles, que... eles auxiliam nisso, mesmo? Sim? É papo sério. É isso. Tipo, é esse legal. foi o nosso primeiro encontro, tipo, a gente era MEI, falei: fudeu galera, passamos do limite do MEI, né? Tem que desenquadrar". Eu tô no... nesse momento agora. Eu vou contratar DBA, DBI, tô falando vai tô, DBI, papo sério. Vai papo contratar a É a maior burocracia, cara. Eu tô falando sério, mesmo. Eles vão, mano, basicamente eles vão fazer uma reunião com você. você Falar, ó, ah, tô faturando tanto, por isso que eu é, chamei vocês aqui, que eu quero desenquadrar do meio pra pagar os impostos certinho. Uhum. Ah, beleza, é, você ganha dinheiro com? Ah, com o YouTube, com o cliente, com sei o que. Ah, eu acho que é melhor a gente enquadrar aqui. Pra, pra... Resolve a parada toda, entendeu? Precisa... Alvará, eu tenho alvará. Caraca, eu tenho alvará, galera. Cardei ele. Eu, mano? eu tenho alvará. <laughs> e, e, e assim, eu só, eu só pede os documentos lá, eu mando documento e pá. Falo, Nossa, que bagulho foda. Nossa, não, e velho. eu sinto que eu tô mais seguro. Então, Cara, eu imagino, velho. Você sabe que esse tipo de problemas, se acontecer, você vai estar tá, tipo, em boas mãos. Exato. Até mesmo, é. tipo, dúvidas rotineiras que vem, mano. Dá ah, lá. eu quero fazer tal coisa. Ah, eles dão esse suporte também? Mano, eu tenho o contato do Thiago no WhatsApp e eu mando o áudio pra ele. Eu, falo, eu até mandei, tipo, coisa do estúdios Volts. Mas você não paga, tipo, ah, eu, já que você mandou um áudio pro cara, você tá não, pagando por isso? Ah, tá paga o mensal lá e já era. Não, velho. Eu acho um forte. preço muito, muito suave. Mano, suave, suave sim. Mano, eu mando um áudio, mano, ele responde e. E a dúvida, tipo, fala assim: ô, oh, o que, que você acha? Às vezes eu opino. Tipo, a gente tem uma parceria média, ele até veio aqui já. Cara, Thiagão, legal, hein, velho? Já veio nesse estúdio e falou: nossa, tá bom. Isso que é suporte, mas é sério, papo sério, Isso que é suporte, hein, meu? Você vê o nível, uhum, olha o nível. Uhum, uhum. É, então. É, legal, hein? Legal pra caramba, cara. Legal. Cara, você. Então, Peraí, só. Link na o... descrição, primeiro link na descrição. Tá de boa. Fala aí, mano. Deu, muito interessante que você comentou sobre o, o Cortes Monetiza, né? O, o Cortes do. Monetiza. Enfim. Vai lá, vai lá. Monetiza canal de Cortes. Eu até queria já iniciar nosso papo, cara, falando sobre isso, que foi graças a isso que a gente se conheceu, né? É? Foi porque eu comentei num vídeo do Cortes Bilionários. Ah tá. No Cortes Bilionários? Cortes Bilionários. Não, perdão. Eu entrei no Cortes Bilionários, conheci seu trabalho lá com aquele anúncio seu, achei genial. E aí eu fui lá no Praticast, comentei. Aí você <laughs> foi lá no Instagram, falou mano, vamos gravar um bagulho junto, tá total. Tá, tá. Mas se não fosse o Cortes, o Cortes Bilionários, eu não estaria né? aqui, cara. Olha ah, não que o canal de Quarto, você vê, não é só AdSense, é marca, é branding, é tipo, pá, o cara ali, o cara que tá fazendo bagulho ali. Não, e Gabi, se você for ver, é que as pessoas não sabem, né, mas a, a gente tem muita coisa envolvida junto, a gente já tá cri, a gente já criou algumas coisas juntos, a gente tá criando coisas juntos. Então é o que você falou, não é o AdSense, não. Né? Não é AdSense. <laughs> você é... Foi na minha casa. Exato, a gente gravou um vídeo lá. Da hora. E agora, tipo, a gente é, a gente virou brother, hum. tipo, tem rolê, chama o Fabinho, vai, bora, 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 bora pra praia já, é mês que vem já. Exato, graças a Deus. Então. E uhum. aí tem os negócios agora que a gente tá, agora a gente tá se aproximando mais, é, nos negócios. É, é. Exato, exato. No trampo. É. Mas isso é uma coisa muito legal que você falou, viu, Gabi? Porque isso é uma coisa que eu senti falta por muito tempo, assim, nessa minha carreira como produtor de conteúdo. É, eu há 10 anos eu trabalho no mercado publicitário, né? Em agência de publicidade, mas há 7 anos eu produzo conteúdo para internet. Né, com muita brisa no caso, né? O nosso principal veículo. E, cara, nesse tempo, nesses 7 anos, é muito difícil você conhecer pessoas do seu nicho. É, geralmente, quando você começa um projeto, os seus amigos ainda estão muito vinculados àquele estilo de vida antigo que você tinha. Ah, vamos pro bar sabadão. Mano, hoje é. Hoje é domingo, hoje é sábado. Olha o que a gente tá fazendo. E é o nosso rolê, a gente tava rachando o bico até agora aqui. Exato. Brincando, zoando. Então é muito importante você encontrar amigos que realmente respirem. Sintonia, né? Exato. Porque além da zoeira, que é uma delícia, óbvio, e é importante, do nada surgem insights, cara. É. E é uns insights que só vem quando você tá descontraído, quando você tá bem. E se você fala um insight para um amigo seu que não vai te entender. Você pode até perder esse insight. O cara fala, puta, mas você tá viajando, velho. Sai fora. Então é, é, é legal, muito, muito interessante Exato, isso. mano. Isso é um. Até mesmo quando você tem uma ideia, o importante é você passar ela. Por isso que, tipo, eu chamo o Evaldo, chamo o Stephanie, ó. Tô com uma brisa aqui. E solto. <laughs> solto. Foda-se, <laughs> entendeu? Às vezes eu sei que é uma bosta, mas eu sei que pode chegar em outro lugar. É. Mas só de você ter alguém aberto a ouvir. Né? E, e pelo menos a pessoa entende um pouco mais sobre Exato, o assunto. Exato, exatamente, cara, exatamente. E a pessoa compartilha das suas dores, né? É? Lembra no começo do ano, quando caiu o AdSense, pra maior galera? Verdade. Se não fosse os amigos, galera, tá caindo aí também? Como que tá? Então, essa troca é muito importante, cara. E isso, infelizmente, às vezes não rola com o seu ciclo antigo de amizade, né? É um bagulho muito louco. É, tem que, a gente vai. Pra, principalmente pra produtor de conteúdo, a gente vive na internet. Então é muito fácil a gente aprender um negócio novo, conhecer alguém novo a gente Exato. trabalha com isso, então Exatamente. é diferente, é bem diferente mesmo, e não, e não é todo mundo que, tipo, tem pessoas que estão conectadas, muitas pessoas estão conectadas facebook, instagram, whatsapp youtube, mas estão conectadas como uma rede social isso. não como um trabalho e você não consegue enxergar às vezes o poder que você tem com a sua rede social Eu vou dar um exemplo é, cara, o Muita Brisa, ele foi criando um corpo muito legal no decorrer desses sete anos e um, uma das pessoas que seguem o Muita Brisa é um vocalista de uma banda que eu admiro muito, a banda Glória, banda de rock nacional brasileira, já tocou no Rock in Rio. Os caras são treta. Cara, eu mandei uma, um direct pro tipo, cara e assim, mano, irado, você segue a gente. Indica um filme aí pra galera. O cara, o cara mandou um vídeo ali, sabe, falando pra galera, ó, oh, galera, eu indico o um filme tal, tô aqui no Muita Brisa. Então, é o que você falou. É a conexão. Às vezes a gente tá muito mais próximo de uma outra pessoa. Que às vezes eu, a gente endéusa a pessoa. E não, a pessoa tá super ali para te atender. Então, tipo, as redes sociais deveriam ser, muito, ser usadas com muito mais inteligência. Exato. exato. Né? Não só como algo passivo. As pessoas são muito passivas nas redes sociais. Só consomem. <laughs> eu falo sério, isso mesmo, é, realmente. É, é. Isso que é legal, porque é o negócio que eu acho que eu penso, realmente. Eu falo, galera, até dei um toque para minha mãe. Falei, ó, sai, sai dessa porra aí. Entendeu? Tipo, eu, eu acho que é um negócio que, é, dependendo das pessoas também, não pode fazer bem. Concordo, Porque cara. Dependendo, não. Porra, pra maioria acredito que não faz eu bem. Concordo, mas... exatamente. Tanto, tipo, é e e coisas tipo, pode ser questão de saúde, pode ser questão mental mesmo da pessoa, tipo, tá se cobrando, tá, tipo, vendo outras pessoas melhores, sabe? Tipo, comparando, isso é foda. Comparando. Isso pega todo mundo, velho. É. A gente pode falar, não, mas. Mas Pega, é, eu, eu pego toda hora. Tipo, sei lá, é. eu, vou, eu vejo o Thiago Finch, eu falo, nossa. <laughs> não, é foda, é foda. Legal, você falou de uma pessoa, uma personalidade que eu admiro demais aí, que realmente o Fint, né? Já que você acabou de falando do Fint, uhum. depois que eu conheci ele, mano, muita coisa mudou também. Assim, é, é muito louco de realmente como você, É, é só para contextualizar, tá? Eu, eu, eu comprei um curso do Fint, tal, não sei o que e a mentalidade que ele ensina, de como você deve se posicionar sobre as outras coisas, ajudam pra caraca, sabe, Gabi? Por exemplo, assim, antes, infelizmente, a gente se vê numa obrigação de, às vezes, agradar as outras pessoas para estar sempre sendo bem visto. E, cara, às vezes é importante a gente falar assim, velho, foda-se os outros. Eu quero fazer o que eu preciso fazer agora. E é muito louco isso, Gabi. A gente que produz conteúdo, o Evaldo também sabe muito bem disso. É, a gente, cara, tem hora que a gente entra numa caverna, mano. A gente, é. velho, eu juro por Deus, a gente esquece da vida, você esquece de tudo e você só quer saber do, re, do resultado, tal, não sei o quê. E eu entendi que é importante você estar tá nesse momento, é importante você passar por esse momento, não viver nesse momento. É, e tudo bem, sabe, cara? Às vezes você não agradar os outros e você se agradar. Uhum, é importante isso, cara. Aprendi bastante com esse cara. Você vê, eu, eu já não imaginava que ele ensina isso pras pessoas. Manja. É você cuidar mais de você do que cuidar de você com a aparência em questão aos outros, sabe? Mais ou menos isso. Entendi. Porque assim, é... eu sou. Eu sou rato de YouTube sabe? há muitos anos, né? Sabe o que é rato de YouTube? Hum, Explique-me. É aquele cara que não compra curso e pega tudo do YouTube. Sensacional, velho. Entendeu? Eu não compro, mano. Eu compartilhei Deixa... vários cursos com você já. Né? Mas eu não assisto, entendeu? Obrigado. <laughs> Aí quem tiver amizade é assim. Eu, assim, eu... Assisto, eu mais... é, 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 mano. Sabe, eu assisto coisa que, tipo. Eu não assisto coisa sobre marketing digital. Entendeu? Que louco, não cara. Assisto. Você tipo, trabalha não assisto. Não, no... não assisto. Eu não, não compro curso. Eu não compro curso. Mas, por exemplo, assim. Cara, o que você fazia no Cortes Bilionários era um curso, velho. Você ficava estudando o que os cara mais pica de tudo Exato. Tá, tá falando, entendeu? Os caras tão em podcast, fica duas, três horas no podcast, o cara tá falando ali... Eu... Consumindo, consumindo. Gabi, sabe o que já aconteceu nesses negócios de podcast? Que eu fiquei... Não, não puto, mas eu falei, mano, eu não tô acreditando. Eu já vi caras que eu considero muito top, tipo, que eu comprei curso, que eu comprei curso dessa pessoa, ela foi no podcast e ela entregou o ouro que ela entrega no curso no podcast. Sério? É. Então, Quem tipo assim... É? <laughs> vou falar, vou falar, vou falar mesmo, <laughs> sério, Peter Jordan. Sério? Não, é, assim, o cara é gênio, o cara é puta que pariu, sou fã. Comprei o curso do cara. Uh -huh. Nossa, já tive muito resultado graças ao curso do cara. Mas é muito engraçado, porque realmente é o que, o que a gente tá falando aqui. Se você consumir já o gratuito, você vai ter o mesmo resultado, o mesmo conhecimento do, do, do pago. Claro que no pago, o que ele falou, é, ele resume num vídeo de. 10 minutos. No podcast é um bagulho de uma hora, um trechinho de dois minutinhos ali que ele falou sobre. Então você tem que estar tá pescando. Mas, é, você tem que estar tá ligeiro. Tá. Mas existe, tá no gratuito. claro Eu, eu sinto que, tipo, nem tudo, eu, eu falo isso, tipo, nem tudo eu falo, ah, mas Gabriel, como que você sabe se você não compra curso? Eu compro curso. né mas não de marketing digital. O máximo que a gente comprou foi do Peter mesmo, só que compramos só pra se filiar. Não ah. comprei para consumir. <laughs> ah, mano, eu já tenho um canal no YouTube. Eu já sei, eu já ganho dinheiro, já sei tudo, entendeu? Eu Já estudei tudo, já estudei esse cara, já vi todos os vídeos dele, já vi todos os vídeos do Gelli, já vi geral, pá, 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 pá. Por que, que eu vou comprar o um curso, entendeu? Eu já sei que eu sei. E ainda mais disso, eu tenho a prática. Eu faço o bagulho. Uhum. Então, assim, e nada contra. Eu tenho um curso e. No curso, tem coisa que tem lá que não tem no YouTube. Tipo, não tem, não tem, eu não entreguei isso. Caraca. Porque foi o Evaldo que criou. Sério? É, o método do Nami foi o Evaldo que criou. Tipo, não tem eu falando do jeito que eu falo no curso aqui. Entendi. Tipo, Entendi. Não tem um negócio bem. Sabe? Não tem, não tem. Legal. Principalmente a análise de métrica. Acho que eu, eu nunca fiz o. Evaldo destruiu no bagulho, entendeu? Aham, uh aham. -huh. Uh -huh. uh -huh. Mas eu que faço os vídeos gratuitos, entendeu? Cara, mas é interessante isso, né, Gabi? Porque assim, de fato, vocês já no gratuito, vocês entregam pra caramba. Eu já tive resultado antes de te conhecer seguindo dicas suas no, do gratuito. É. Foi o do se cadastrar como afiliado na Amazon. Amazon Books. É? Aquele, nossa, que legal. E aí se liga, a gente tem uma série no nosso canal que é sobre os Warrens. Um Não. casal de paranormal, um dos maiores investigadores paranormais que já existiu no mundo. É, investigou o caso da Annabelle, investigou o caso do Emmettville, o caso de Poltergeist de Enfim, enfim. Vários filmes super famosos foram esse casal que investigou. E a gente... Tem uma série que tem... Só a série tem mais de um milhão de visualizações somando todos os vídeos. É, a gente começou a colocar o link dos livros no negócio, mano. Começou a pingar. Claro, não fiquei milionário. Não, não comprei um iate. Mas, porra, se você pagar já uma continha ali com... com que você, só dos linkzinhos que você colocou no comentário, mano... Exato. E dica do podcast, cara. <laughs> Isso foi antes de conhecer vocês. Da hora, da hora. E foi, foi da hora que foi a primeira vez que eu vi o Evaldo, ele aparece no vídeo falando assim: ó, oh, e aí, beleza, a gente colocou aqui. É, qual que era o, é o vídeo, mano? A gente. É porque a gente foi desmonetizado do Quartos Bilionários. E aí, tipo, a gente foi lá e fez esse vídeo. Falando: ah, a gente foi desmonetizado, agora eu vou mostrar outras fontes de renda que dá pra fazer com o YouTube. Mas é, era no Praticash? Não, é bora pra prática. Porra. <laughs> <laughs> é sinal de trabalhador. Trabalhador não tem tempo de assistir vídeo do. Bora, pra, vídeo, a prática, bora, é, bora pra, pra prática, bora pra prática. Tá. <laughs> ah, mas é muito domingo. Caraca, irmão. velho, foi isso mesmo, mano. Mas é legal, é bom você falar isso. Aí já é, já vira depoimento, Evaldo. Aí quer dizer, a galera que tá minerando aí, provavelmente vai ser eu. <risos> <risos> depoimento, depoimento. fazer um Reels. Posso Boa. pegar mais uma, mano? Claro, fica à vontade. Já pega mais uma pra mim também. Pega. Caralho. É por isso que eu gosto Fabinho, mano. O Fabinho é. a gente vai conversando aqui. Normalmente nos podcasts eu. Não, não quer dizer que eu não gosto das outras pessoas que participaram do, do podcast, tá? Mas é que normalmente eu já começo. É, é porque eu já conheço o Fabinho, né, também. Mas tipo, eu pergunto a história. Mas já chegar nisso, né? Tipo, Legal. E aí? Vai chegar nisso, vai chegar agora. E aí, Fabinho? Como que você chegou a ser o Fabinho? É bacana <laughs> você falar isso, Gabi, porque assim. A gente que vem do, do entretenimento. As pessoas, quando chegam no Muita Brisa, ela não quer saber do Fabinho. Ela quer saber dos Warrens. Ela quer saber quem tirou a Anabelle da caixa. É muito legal. <laughs> quem é... é... que tirou a Nabelle? É... <laughs> o cara quer saber se o Fabinho tá bem, <laughs> se o Fabinho tá mal, tá ligado? <laughs> é, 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 essa é a realidade. e... A gente... Essa é a realidade do produtor de conteúdo. É essa... E eu, eu, eu criei um produto assim, de propósito, Gabi. Só assim, vou, agora eu vou fazer uma revelação, né? Vocês querem conhecer o Fabinho. <laughs> Vamos lá. O, o benchmark do Muita Brisa é um dia ser uma Netflix. Eu quero produzir coisa. Eu quero sair num mundo capitano, fazendo um documentário, na IP Netflix, autoral. Filmizão, um documentário, documentário isso. coisa, série. Isso. Imagina. Então, dane-se se as pessoas gostam do Fábio ou não. Eu entendo que as pessoas têm que gostar do meu. Da, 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 do Muita brisa. Entende? Então é interessante quando a gente fala assim, quem que é o Fabinho? Porque geralmente as pessoas conhecem muita brisa. Uhum. É interessante, né, cara? Verdade. Bom, minha carreira como produtor de conteúdo <laughs> iniciou de fato, assim, ó, bem na raiz da raiz, começou em 2013. Quando eu comecei minha carreira publicitária. Entrei numa. No, eu comecei minha carreira publicitária em uma agência de social media, redes sociais. E essa agência, vou falar, tá? Clientes aqui, não sei se eu. Não, não vou falar. Fala aí, mano. Essa agência, ela atendia a Paramount Pictures. Que é uma puta distribuidora de filmes, né? Produtora de filmes. E, cara... Todo mundo, acho que todo mundo no mundo gosta de filmes e séries e tal. Então, já, eu já entrei num trabalho com... Que a, o meu, a minha criação já era uma coisa muito legal. Tipo, qualquer coisa que você fizesse era pro fora Gump, tá ligado? Era pra fazer uns bagulho muito louco. Então, era uma coisa que me dava tesão. E dentro das agências de publicidade... Eu comecei a ver assim, ah, então, ah, ah, vamos fechar ali um anúncio com o um influenciador, ele vai fazer um post 5 mil. Eu falava, o que o cara vai fazer um post 5 mil reais? <laughs> eu, como eu tinha começado a minha carreira, né? Tava no meu primeiro ano, não tinha nada de experiência, falei, mano, eu ganho 900 reais. <laughs> 900 reais, Aí eu tenho desconto da carteira. Isso em 2013? 2013? Cara, o cara 5 mil reais. Cara, e, e, não, não vou falar. Porque pode dar processo, depois uhum. eu falo em off. Uhum. Eu te falo em off. <laughs> quem quer Fechando legal, legal. Pô, mas que, que plataforma era dizer, na época? Era YouTube, um vídeo? Era um vídeo e era uhum. um dos maiores youtubers da época. Uhum. Nossa, começou a já dar os spoilers, né? uhum. É. Uhum. Não, mano, não, eu, legal, eu, eu legal. acho que eu posso falar. Na verdade, eu não, posso não, falar fala porque não tá, não, tá bom. Não. Tá bom. Tá bom Só que para quem comprou, zoeira. Não, não. <laughs> Os cara <laughs> fazer uma, cara, uma aula não. lá. A revelação do Pratiquete que eu falei Não, não, não vai, não vai soltar, não. Hum. Hum. Então, quando eu comecei. Eu, cinzeira, aí, aí ah, Aí, se liga, ó. A gente foi fazer uma ação para Tartarugas Ninjas. Aí, é, a gente pagou uma influenciadora lá. Foi tipo, foi uma bala. Aí já não foi mais 5 mil reais, foi mais que isso. É, eu, no final, a menina, eu juro por Deus, gente. Assim, tudo bem, respeito. É muito da hora o trabalho de cada um. Mas a menina, de fato, ela pintou a unha de verde. Tirou uma foto assim, ó. E mandou. Esse era o job da mina. Caralho. Mais de 5 mil reais nesse job. Ainda assim, eu, como designer, falei assim: puta, Fabinho, só as unhas verde não vai rolar. Você, tem que, você vai ter que fazer na unha dela as faixinhas do, do, das tartaruga <laughs> Eu tive que passar no Photoshop e meter uma faixinha, como se. Eu achei tivesse... que ia falar pra tirar o fundo, botar o Michelangelo não. ali. <laughs> Imagina. Deus, fazer um 3D. Mas quando eu comecei a ver esse cenário, Gabi, eu falei... Caraca, mano, a mina tá ganhando sete vezes mais do que eu ganho aqui. Trabalhando de tal a tal horário. E, mano, por apostar uma foto. Então, é... eu enxerguei esse mercado, Gabi. Eu enxerguei um mercado, tá? Foi muito interessante. E claro que assim... Não é assim, porra, esse mercado é da hora, vou fazer um bagulho. Não é assim. Se você for entrar nessa já desse jeito, você vai dar de cara... No, no primeiro ano, se você tiver muito empolgado, no primeiro ano, por que, que eu falo isso, Gabi? Cara, a gente já tá há sete anos na correria, mais de quatro mil publicações lá no Instagram, no, a gente tem site e os caralho. Tem hora que bate um. Mano, será que eu tô fazendo o bagulho certo? Será que eu tô. Enfim, vamos continuar lá da, da, do, do, do começo. Então eu falei, puta, mano, eu preciso fazer algum bagulho, preciso criar um bagulho meu. Você tinha quantos anos? Eu com. Eu, é, 2013. 2013, mano. Eu tinha 19 para 20. É isso mesmo. Tinha acabado de entrar legal. na minha carreira publicitária. Mas se, peraí, como que você, você entrou? Como que você conseguiu esse trampo aí? Muito legal essa pergunta. Inclusive, eu, de, eu devo um agradecimento a um amigo meu chamado Gabriel Alcântara. E, é, ele é um amigo que, assim, se liga. Quando eu Antes de trabalhar na agência, eu trabalhava na, na Cacau Show. Atendente de balcão, assim, ó. Vendendo <laughs> chocolate, mano. E aí, meu amigo me ligou, falou assim, mano, eu tô trampando numa agência, a gente tá precisando de alguém aqui de faz tudo. Era estagiário, tá ligado? Tipo, faz tudo. E, mano, o salarinho é esse, era, maior, era, mais, era 900 reais, era mais do que eu ganhava na Cacau Show. Caralho. E aí... Salário é esse e tal, não sei o quê. A falei, mano, e a faculdade? Que eu não tinha faculdade ainda. A uhum. falei, mano, e a faculdade? Ele falou, não, não precisa de faculdade. O cara dono é meu brother, papapá, pode vir que é nóis. E foda, mano. Foi da hora, foi da hora pra caralho. Aí, mano, Ricardo Rabelo, muito obrigado. Ele foi o cara que abriu as portas da publicidade para mim. Ele é um cara, e ele tá aí para provar. Todo final de ano. Todo final de ano eu mando uma mensagem para esse cara agradecendo para ele por ele ter aberto. Até me emociono, mano. Vamos dar uma segurada oh aqui. <laughs> não, é sério. Porque, gente, quando. Tô falando sério. Quando você tá fora do universo de alguém que tem uma faculdade. Um exemplo. Mano, trabalhar numa agência publicitária, <coughs> para mim, era tipo assim, mano, era só de quem tem faculdade, só de quem tem. E eu era o cara que não tinha faculdade ainda, eu tava na qual show. Então, rola às vezes um pensamento seu mesmo, de tipo, puta, eu sou inferior. Então, pra eu estar numa agência de publicidade, eu já me sentia. Uau, como eu sou privilegiado. E isso me deu um gás, Gabriel me fez eu ser um dos caras mais de destaque lá dentro, sabe? Por quê? Porque eu acabava meu job e chegava em qualquer pessoa que tava do meu lado. Ou, oh, precisa de alguma coisa aí? Por quê? Porque hum. eu falava, mano, tô numa agência de publicidade, meu irmão. Bruto, <laughs> eu sou publicitário, meu. Irmão. Não sou mais o cara da Cacau Show. Então, é, beleza. Enxerguei esse mercado dentro dessa agência quando eu iniciei. Mas peraí, de onde veio as suas habilidades? Tipo, você editava-se quando você era moleque? Como que era você tá editor como editor? Ótimo, legal, ótima pergunta. Você vai. Nossa, você vai. Entrando nas raízes, é, né? É, eu quero voltar, cara. Quero... Beleza. É, eu tô indo pra frente. Faltam <laughs> <Não>, <laughs> volta volta um os bagulhos, pô. Um cara, legal. Ó, é, de fato, assim, eu cresci com uma veia totalmente artística, assim. Eu, desde criança eu desenho... Já criança, eu desenhava histórias em quadrinhos. Hum. Uma vez, inclusive, eu, eu criei a história em quadrinhos do Homem Invisível. Ele era tão invisível que nem eu sei quem é o cara até hoje. <risos> <risos> então, tipo, eu, desde criança sempre envolvido com criação. É, mas a partir dos meus 15 anos, eu criei uma loja online de, de camisetas, é, de estampas, né? Quando? É, quando eu tinha mais ou menos 15 anos. 14 pra 15 anos, que eu era emo na época. Ah. <laughs> olha, olha a estratégia, mas é muito louco que o empreendedorismo você vai ver no aí, né? Tava ah, aí, né? É, eu era emo na época, a gente colava no shopping ali, West Plaza. E aí tinha. É de São v... Paulo? Isso, é. de São Paulo. Aí tinha mó galera, os emo, Colava vários emo lá e todo mundo se conhecia. E aí o que, que acontecia? Rolava muito um lance de tipo a galera encomendar marca dos Estados Unidos, porque não tinha as estampas aqui. E aí eu falei, porra, se eu fazer essas estampas no Corel Draw aqui e mandar imprimir lá na galeria do rock por 25 conto, mano, eu vendi aqui por 40. Irmão, já pago meia, meia 51, que na época a gente tomava isso. Caralho, <laughs> você era chapadão então. Era, eu, é, eu, é, era 15 anos eu também era é, chapadão. Era chapadão, tomava. Uhum. E era isso o dinheiro. Ah, vendi a camiseta, vou lá comprar cerveja, é. sabe? Tipo, era isso. Mas enfim, é, então o lance de editar, de abrir o Photoshop, o Core Na época era Coredral, tá gente? Hoje em dia é pacote Adobe, pelo amor de Deus. Mas foi, começou daí, então quando eu tinha 14 anos, cara. Então você teve sua Braid Free também. Tinha. Ah, minha Braid Free era isso. Só que não usava. Era Photoshop em vez de CorelDRAW. draw. Tipo, mas era envolvido com arte também. É, né? é vender imagem no quadro. Exato. Não né, na camiseta. Mas surgiu a oportunidade de a gente fazer na camiseta. Falei, ah, vamos ficar com o quadro, né? E se você desse continuidade, acho que nem. Ah, eu ia inventar aqui de qualquer <laughs> jeito. Eu acho. <laughs> ótimo, ótimo. Mas aí começou aí, você já sabia mexer, mas. É. Você já tinha PC dentro de casa? Já era um bagulho já, comum. Já, tinha PC dentro de casa, não era um PC parrudo nem nada, era o PC do MSN, sabe? Que era uhum. funcionava para entrar no MSN, para no Kuch. É. E mas assim, desde já muito moleque eu sempre sonhei em, em trabalhar com algo relacionado à arte. E você bem sincero, viu, galera? Se você era assim também, por favor, comenta aí embaixo. Eu falava assim, mano, eu quero trabalhar num lugar que eu possa ser tatuado. <laughs> Essa era a margem de corte, entendeu? Uhum. O banco não pode? Então foda-se, não vou ser bancário. É, é. Caralho. Mas eu queria tipo, ser artista, sabe? Essa uhum. coisa. Ah, eu quero trabalhar com arte, porque arte eu posso trabalhar como eu quiser, vestido como eu quiser. Coisa que hoje em dia talvez eu pense um pouco diferente, sabe? Uhum. Mas enfim, aí é outro assunto. É, então... Desde o jovem de... brasileiro. <laughs> Padrão. É... Mas é, aí, é, eu, desde sempre eu fui atrás de algo artístico, criar de fato, é, ser um artista. Então, enfim, entrei na agência de publicidade, 2013, com pouquíssimo conhecimento de design gráfico, sem nenhuma faculdade, sem nada. De, em 2014, um ano depois, eu me matriculei na faculdade. Pum, comecei design gráfico. Ah, maluco, vou virar artista de computador, meu truta. Aí, cheguei... <laughs> Artista de computador é <risos> ótimo. <risos> Aí, é, arranjei um estágio em, em design. Logo, tipo, nos primeiros meses. Como eu tinha um background de agência já, então, quando eu entrei numa bagulho de, de, de design, eu falei falar, ah, o cara já trabalhou em agência, é estágio. Então, beleza, consegui super rápido, mano. Tipo, juro pra você, comecei a, a faculdade em fevereiro, em junho já tava indo pra, pro estágio. Aí fui trabalhar na Neurona, era com dois, só com apenas dois designers, tal, assistente, papá. Aí a Yungo me pegou de volta, falou: "Não, vem ser designer aqui, tá total, enfim." É, tudo isso a fim de correr atrás de querer ser um grande artista gráfico, trabalhar com a minha arte. Que legal. E, cara, é muito interessante falar sobre esse esse como lado é do Fábio, assim, que acho que as pessoas. É o comecinho, né? É. É, eu gosto do Praticast porque é realmente pra você mostrar na prática como você chegou onde você chegou. Exato, que legal. Começou lá numa agência de um cara. Qual que é o nome dele? Ricardo. Ricardo, que deve é ser um puto empreendedor foda. O cara é treta, mano. Foda, né? Treta pra caralho. Pra fazer esses trampos aí. Como assim, trampo do Farsi Gump? mano era ele o que que você já, já fez do, do Forrest Gump né? não assim por exemplo a, <laughs> gente, a gente cuidava das redes sociais da Paramount Pictures era da, da Paramount da, tanto ah. da Paramount Cinema quanto da Paramount lançamento é, DVDs Blu-ray então por exemplo assim cara você tinha olha que olha esse trampo Gabi. você tinha que olhar pro catálogo da Paramount tá o catálogo maravilhoso Forrest Gump Greasy só um filmes poderoso chefão e fala assim hum, que conteúdo que eu crio em cima desse tema Olha que trampo do caralho. Nossa, que louco. Fala cara. sério, meu irmão. Então, tipo assim, era. Um ia fazer tensão. um cortezão já. Na <laughs> <laughs> época não, não tinha. Era mais não, imagem, né? época era não mais é. fotografia. Tipo, era muito ah, pra Facebook, verdade. não tinha nem Instagram, cara. Era muito verdade, pra Facebook. É muito era Facebook. Na época era muito legal que não rolava esse negócio de. de. como que é o nome? Sorteio? Não tinha esse bagulho da caixa. Então a gente fazia concurso cultural, tipo assim, os 300 é, seguidores mais engajados da página da Paramount ganham ingresso pra cinema todo mês. Tipo, era uns bagulho muito da hora. Que louco. Mano. mano, dava tesão, dava brilho nos olhos. A gente pegava os influenciadores, levava os cara pra fazer é, drift com carro, filmava tudo para divulgar Velozes Furiosos. Tipo, mano, sabe? Era um trampo muito maravilhoso. Eu sou muito grato a isso. E tudo isso me deu tesão. Olhei e falei, cara, em vez de ser o cara que leva o influenciador pro Drift, eu quero ser o influenciador do Drift, mano. Uhum. Então isso foi abrindo meu sonho, sabe, Gabi? Até eu chegar de fato no momento que eu quis empreender com o meu negócio. Ah, do, do calma meu... aí, mas calma aí. Calma aí. <laughs> Você trampou quanto tempo lá? Cara, Yung... mano, é muito louco. Meu relacionamento com, com essa agência, com a Yungo, foi tipo um, um namoro, assim, meio ah. estranho. <laughs> <laughs> Então vai, eu comecei minha, minha carreira lá, aí saí de lá, fui virar estagiário numa agência de design. Hum. Voltei pra lá como CLT como designer. Fabinho, você quer ser design? Quero. Então beleza, volta pra cá, porra, vai ser design. Voltei pra lá como designer, fiquei uns dois anos lá como designer, saí de lá pra ir pra uma outra agência. Aí depois de um ano e meio na outra agência, Fabinho, volta pra cá pra Jungo, porque não sei o quê, vem assumir as contas mais difíceis. Aí voltei. Então foi um relacionamento assim, muito legal. Muito positivo. Por quê, Gabi? Porque eu tenho, era uma agência muito pequena, tá? Lógico, os caras deu uma, uma chance para um desconhecido. <risos> <risos> Confesso que não ia ser a Macan, desculpa, ah, galera. É, mas é, era uma agência pequena, com contas muito grandes. Além da Paramount, tinha outras contas muito grandes. E uma equipe enxuta. Então, Gabi, ali eu aprendi a trabalhar sob pressão. Ali eu aprendi a trabalhar sobre, tipo, os, pi os piores cenários que hoje eu agradeço. Tipo assim, virar à noite, os caraca. Hoje eu vejo que se um dia eu trabalhei até as três da manhã, eu falei, oxe, tá de boa. Mas, <laughs> mas, mas não é por nada, é porque, tipo, foi uma, um tempo tão wow, hardcore. E o que me mantinha tão firme no propósito é que eu falo assim, mano, eu não tenho faculdade, tenho essa oportunidade. Quem sou eu pra reclamar que eu. Ai, ah, tô trabalhando dez da noite, sabe? Então, é muito louco pensar nisso, é né, legal. cara? Mas então hoje, é, essa agência, sem assim, zoeira, velho, por me fazer sugar meu sangue de canudinho, positivamente falando, é, me deu um background, meu irmão, que eu fui para agências muito maiores depois atender, decolar Mercado Livre, os caralho, e tipo, os caras não chegava no nível de pressão que eu sofria nessa agência. E, cara, é horrível falar sobre isso. Mas é interessante, às vezes, você trabalhar com água batendo na bunda. Eu, pelo menos, funciono muito bem assim. Sim, é o tubarão é, lá. Que é o falou. tubarão que a gente falou hoje em dia. Às vezes, realmente, tem alguém cobrando... Você, por exemplo, assim, cara, eu trabalhava pra Paramount. Eu não ia mandar qualquer arte pros caras. Eu queria fazer a arte. E pra fazer a arte, eu tinha que ficar além do meu horário. Então, é você ter essa noção de como você quer ser visto também, né? Hum. Então, é muito louco, cara, porque se não fosse isso, talvez eu não estaria aqui hoje. Porque você também, quando você come, conversou comigo, você falou que você gostou da qualidade do meu trabalho. É. E o que fez eu ter uma qualidade hoje. Quem? Eu ainda acho que não é o que eu quero, mas é um aceitável. É, foi essas coisas, tipo, eu preciso me. Como é que é o nome? superar. <laughs> Ó, quem tá agora nesse podcast, no Spotify, no YouTube, dá um pause. Quer dizer, pesquisa no YouTube, Muita Brisa, e assiste uns vídeos lá. Não, mas eu posso indicar então, já que é pra falar de. É, fala mais foda, aí Cara, o vídeo da, da bruxa Rena Crena. Só escreve assim: muita, bris, muita Brisa Bruxa. Vai aparecer lá um. O primeirão. É, o primeiro. Só assiste isso daí, mano. Cara, assim, eu gastei caneta com muito carinho. É muito louco, Gabi. Já posso abrir um parênteses aqui? Claro. Cara, é muito louco quando assim você trabalha, por exemplo, eu. Eu trabalho full time como editor, tá? É, de dia eu tô editando pra um cliente, à tarde eu tô editando pro outro. Quando chega no Muita Brisa, é um bagulho que me... Brilha os olhos, que me... Cara, esses é dias... Eu, seu filho. Exato. Ô, Gabi, esses dias, esses dias, eu fui ver um vídeo que eu editei a, do Muita Brisa... Um ano atrás, eu chorei, mano. Que louco. Eu chorei, tipo, de felicidade. Eu falei, mano, que trabalho, que carinho. Dá pra ver o carinho na caneta, sabe? Tipo, cara... Então, realmente, é, quando a gente faz algo pra gente, o bagulho é diferente. É eu, quando eu é vejo os vídeos do né? Empreendendo do Zero, eu, fico, eu, eu, eu clico e eu fico assistindo. Mano, é, é mágico. Não para, né, mano? É mágico, né, velho? É mágico. É da hora, é velho. Mágico. É da hora demais, mano. Legal, é bom ver que tem outra pessoa que, que tem isso também. Depois, você passou por todas essas empresas aí. E. Você tá numa empresa hoje? Certo. Há quanto tempo? Cara, eu tô há três anos. Né? Vai fazer três anos. Então você entrou em 2019. Dois... É, isso, isso mesmo. Não, não, não. É, foi, foi no comecinho de 2020. Vai fazer três anos. É. Vai fazer três anos. Foi tipo em janeiro de 2020. Que louco. Era presencial? Era presencial. Muito louco isso, cara. Aí depois, na loucura da pandemia, voltou todo mundo para casa tipo, home office e adotou o esquema. Home office pra sempre, every time. E aí eu fui pro interior, mano. <laughs> Piquei a mula, foi lá é pra Tbaia. Em, é em São Paulo? Era em, é, é em São Paulo. Em São Paulo, em Florianópolis. Aí ah, em 2020 mesmo você foi pra Tibaia Não, 2021 fui pra Tibaia hum. Foi quando a gente, quando a gente se conheceu, que você colou lá e tal. Mas é, mano, custo-benefício do interior, essas coisas é muito mais. Caraca, qualidade de vida, tá louco, Gabi. É louco. Pô, eu morava em Londrina, velho. Que cidade maravilhosa. Eu amava lá. Mano, você olha pro céu, você vê estrela mesmo, tá ligado? É, aqui eu vejo a lua e uma estrela. Que despido uns... um satélite, você fica meio duvidoso, assim. Exato, exato, exato. Não dá pra saber o que, que é. Cara, é muito louco isso, velho. É muito louco. E assim, pra você ter uma ideia, Gabi, olha pra você ter noção: um apartamento que eu pagava aqui de aluguel, o mesmo valor do aluguel que eu pagava em dois quartos e 70 metros quadrados, eu tô numa casa lá, pagando o mesmo valor, com seis quartos, quintal, tipo um puto espaço, tá ligado? Empreendendo zero, sei lá qual. É o. de networking. Não, a gente. Divulga esse vídeo aí. <laughs> é, vocês acham aí, se curiosos? Ai, cara. É um a gente vai lá. Muito caraca. foda a casa. Não assiste o final do vídeo. <risos> <risos> o final que o Fabinho aparece, porra. pô. Meu Deus, cara. Mas, esse, mas a casa é muito foda. É, é, e aí é. gostoso, foi... né? Um ambiente gostoso, passarinho. Nossa, cara, e assim, tipo, tem espaço pra tudo. Lá a gente, pela primeira vez, criou o estúdio do Muita Brisa, então, cara, o meu sonho era só chegar de fato, apertar o play na câmera e gravar. Hoje a gente tem essa possibilidade, assim, porque a gente que é criador de conteúdo sempre tem o um ritual, né? Ah, vai, agora monta a câmera, tal, tá, é, sei Mano, parece besteira, mas é uma hora e meia. Testo mas, áudio. Isso. Aí nisso, sei lá, esses dias. Ah, estourou, a, a, a lâmpada tava queimada. Então, puta, aí você gasta mais uma hora tentando resolver a lâmpada e não resolve, aí pega o. Então, tipo. <laughs> é. Já vai, tipo, putz, Quando você tem que um... gravar ainda. Quando você tem um estúdio pronto como esse, assim, como a gente tem agora também lá no Muita Brisa, então realmente. Puta, a gente só conseguiu isso graças ao espaço, graças ao home office. Você voltou lá, então. E hoje você continua nessa empresa. É. E ainda tem mais os outros trampos. É, na verdade atualmente eu trabalho para uma agência, né? E também tenho muita brisa, né? Uhum. É, muita brisa é óbvio, ele é um business, né? Ele é, um, ele é uma empresa também, né? é, que que é muita brisa, legal, não? <laughs> é, é, mas só só para concluir esse esse essa, essa pauta aqui, é, por muito tempo muita brisa ele foi pra, visto por mim, não visto assim, claro. eu Tenho muito carinho, eu tenho muito muito muita fé no business dele, né? E, mas porém eu usava muito como renda extra, mano. Sei lá, pingava só pelo muita brisa, pingava. No começo é. É. No começo não tem pra onde fugir. Vai ser uma renda extra. Só que mesmo, sabe né? onde eu errei? Ah. Eu gastava grana, mano. Não, assim, pior que eu gastava coisa que precisa. Ah, <laughs> então. é conta pra pagar, tá? Não é que, tipo, ah, vou comprar um play. Não, era tipo. Ah, vou comprar um play. É. <laughs> era tipo. E nem com renda extra nem dá pra comprar, né? Você junta muito. <laughs> então, hoje em dia, muitas pessoas me perguntam, pô. Você não vive ainda do muita brisa tal, tá, não sei o quê. Cara, eu poderia viver do muita brisa. Eu poderia. Só que eu ia ter que diminuir bastante o meu padrão de vida. E tudo bem. Só que hoje em dia. Caralho, agora a gente vai entrar no assunto muito pessoal. Legal, né? entra aí. Hoje em dia, cara, eu me vejo num cenário que. Eu, a, a, hoje em dia eu ajudo meus pais financeiramente. Né? Então, em casa também. É, tem a presença do Fabinho. É, é tem, tem muita quanto pra pagar, cara. É, acho que muitas pessoas, sei lá, enfim devem passar pelo mesmo cenário que eu, sabe? Você desvincular ali da, do CLT ali, né? Pra você, de fato, empreender, né? Uhum. A, a minha esposa, a Anitta, né? Que ela é minha sócia no projeto, além de minha esposa. Ela vive, sim, só do Muita Brisa. Claro, ela faz projetos esporádicos, como estão fazendo com vocês agora do Modo Avião tal. Mas ela, antes disso, era só Muita Brisa mesmo. Então, né? é, realmente é um business que ele é muito próspero. Ele já conseguiu tirar alguém do CLT... Agora só falta tirar a outra pessoa. Exato, não, mas tá aí. Agora amanhã a gente vai começar um podcast do Muita Brisa. Cara, vai ser da hora, hein, mano. Eu Foi tô muito animado, mano. Tava louco pra isso acontecer, cara. É, é muito louco, porque. Obrigado pela confiança. Nossa, é sucesso, mano. É sucesso. Cara, Obrigado é. Por, por acreditar que a gente pode entregar um, um pós-produção. Ah, né? mas não Pó. nem precisa ah, duvidar é? muito, viu, velho? É. <laughs> Exato, precisa mesmo. Okay. Não, Mas tá, vocês, são bons, vocês são muito bons, mano. Obrigado, mesmo. mano. Obrigado. É pra mim mano. um investimento. Obrigado. É um investimento. Mano. E assim, cara, o Muita Brisa, como eu comentei inicialmente, que as pessoas vão para ver a Anabelle, não pra ver o Fabinho. Uhum. É porque desde o início eu quis criar o Muita Brisa uma marca. Esse nome é muito bom. Eu acredito muito nesse então. É o nome de uma marca, cara. É facilmente estampável numa, numa camiseta. Sabe, é, é facilmente uma coisa que. O nome virar algo muito hype. Então eu de fato criei um, uma marca. Exato, ali. mano. pode pá. O que, que é pode pá? É uma é gíria. Uma gíria. Né? É a mesma coisa, muita brisa. Muita brisa, né? é, é outra gíria, parceiro. Também, é exatamente. projeto foda, é projeto louco, é projeto. Exato. marca, branding, tem um cara foda, do, duas pessoas foda. E fala exato, a real. Exato, cara, obrigado. Ah, sucesso. E, e o conteúdo do Muita Brisa, como eu enxerguei desde o começo. Ele é um conteúdo muito fácil de ser redistribuído pro mundo, mano. Nossa, Quando eu falo de Annabelle, verdade. eu posso falar de Annabelle nos Estados Unidos, posso falar de Annabelle no Japão, entendeu? Daqui a pouco na China. É. Então eu entendi que é um business gigantesco. Só que é step by step, mano. Não tem como, velho. Eu tô sete Fagarinho. anos nessa correria. Tive experiências incríveis. Pude entrevistar o diretor do It. Do filme It, que Qual, pra mim... O último? O último, o último. O dois? É, isso. Nossa, é, aquele It filme é, é insano. E, filme... e no lançamento do filme dois. Que foda. Mano, não, aquele filme é muito então, foda. tipo assim, tem coisas que você fala, ai, ah, dane-se que eu só ganhei esse mês 3 mil reais. Mas eu fui entrevistar o cara do It. Então, entendeu? É a experiência. experiência. É igual aquele trampo lá no começo que suga a sua alma... Experiência, Mas porra. eu sabia... Cara, eu sabia que se eu colocasse uma arte muito foda da Paramount na minha pasta, eu ia ser contratado numa agência mais, melhor, que me ia pagar mais. E aconteceu, não aconteceu? Aconteceu pra caralho. Acabou. Né? Acabou. Prática aí para vocês, mano. Vocês têm que trampar e sem choro. E se desafiar, mano. Cara, sabe o que eu pensava assim, de verdade? Eu falava assim, eu quero ser um diretor... Na época eu era júnior, né? Eu falava assim, eu quero ser um diretor de arte pleno. Eu terminava uma arte, eu olhava e falava assim, isso aqui não é de um cara pleno. Eu apagava tudo. Refazia. Por isso que eu esticava à noite. Falava, não, isso aqui não é um cara foda que fez. Isso aqui não, não é de um cara foda. Que e, louco. E, e, e entende, e isso é... Claro, rolava nesse meio uma frustração de tipo, caraca, não consigo fazer nada foda, caraca. Mas isso me, me, me deu é, um insight para procurar atalhos para você aprender a fazer algo foda. Meu irmão, hoje em dia nada se cria. Hoje em dia é tudo à base da referência. Tudo você pega uma referência, você usa como base, você modifica, você recria, mas precisa partir de uma referência. A gente que é artista, ah, eu vou criar, vou desenhar o homem invisível, não sei o quê. Você fica muito no campo das ideias. Você quer criar o novo, você quer criar o único. Meu irmão, desculpa, velho, é, hoje em dia é difícil você criar alguma um, Você ser o cara que vai criar o novo, a nova cor. Mas sabe o que é o único? É. A pessoa. Legal, legal, mano. Não tem nada, tipo... Isso até é até louco. Eu sempre, quando eu falo desse assunto, eu, eu volto no assunto do... Na escola, na faculdade, na mídia, em tudo. A gente tem que aprender a mesma coisa. Todo mundo tem que aprender o que é igual. Tudo é igual. Todo é. mundo tem que aprender o mesmo. O mesmo, certinho. Uhum. Tipo... Ah, a história é desse jeito. Ah, fazer dinheiro tem que ser desse jeito. Legal. É esse, é o padrão. Legal. Só que, mano... Todo mundo é diferente. Entendeu? Tipo, o que mais difere um do outro, pensa, do, do meu. Até meus 18 anos, e até os seus 18 anos, você viveu com pessoas diferentes que eu. Você estudou numa escola diferente da minha, numa cidade diferente da minha. Então, o que a gente mais tem diferente é a gente mesmo. Que então, quando a gente né? cria um bagulho, a gente realmente cria. Só que não do zero, não existe esse. É. Uf, tive uma ideiazinha. Mano, é igual filme. Filme, ó. É papo pra muito abrir isso daqui, mas ah, filme. Né? Não existe filme do zero. Não existe filme tipo, ah, eu criei essa história. Eu concordo Se aparecer algum filme, sei lá, Senhor dos Anéis. Aí tem um livro. Tá, mas dá onde vê esse livro? Pá, pá, pá. Vai voltando. Sempre tem alguma coisa lá pra trás, entendeu? É sempre e, referência. E sempre tem uma estrutura. A jornada do herói. Sabe? Existem é, umas é um estruturas. Padrão. Exato. É o que você falou, não é? Ah, o cara criou. criou. É, é, é. Isso não existe. Isso é verdade. Isso é muito real. Mas aí você ficava testando as coisas, ficava até. Te... Então é por e isso. Aí, é, e aí eu aprendi. De fato, uma sacada, primeira sacada aí do, do rolê. Cara, tenha um banco de referências. Tipo, no, no Drive. É, né? eu tenho no Drive, eu tenho no Pinterest. Oh, compartilha comigo. Compartilha, compartilha. Compartilha comigo. Eu tenho no um Drive, tenho no Pinterest, eu tenho no meu celular que eu tiro print, às vezes não tem como salvar, eu tiro print. Já tirou foto. Foto. É. Foto de embalagem no mercado? Cara, não. Eu já. É? Da hora, pra da hora. Break-free, embalagem de Firado. produto físico, é tapioca mano Caraca, é muito foda. Você, depois você analisa você olha para uma embalagem assim se fala não tem essa cor aqui mano garrafinha da Isenban eu tenho foto de da verde da azul da amarela de mano de várias cores só para tipo a paleta de cor. é da coisa. hora e você vê que realmente não é jogada não céus assim É, é tipo é uma até orgulho. a proporção tipo você vê que aqui é, é, é simétrico entendeu tipo essas, essa é um re... não não é simétrico não <risos> <risos> mas pelo menos aqui olhando reto parece um simétrico e, e eles fazem para você olhar reto né é, é, é verdade. Exato. É, então Fabe é simétrico, sim. É, é, é. é. Todo lado que você olha, sim, tem alguma coisa, tem uma informação. Exato, cara. É, não tinha parado pra pensar nisso. <laughs> não, mas é, é interessante a gente, de fato, é, criar o nosso banco de referências. Porque, cara, no final, qualquer coisa. A gente tá criando uma coisa junto aí. E na hora que você viu o logo, você já sacou uma referência. Exato. Eu não criei aquilo, do zero. Eu peguei uma referência, estudei o nosso público, não sei o quê, não sei o quê. Aí a gente faz... Então, é, quando eu saquei isso, minha vida melhorou. Aí eu parei de virar a noite trabalhando. Ah, <laughs> melhorando meus jobs, assim. Foi, que legal. Foi por aí. É cara. uma dica aí pros designers. É, Até cara. editor de vídeo, né? É claro que design é muito mais fácil. Uhum. É, é. Mas sei lá, quando eu vejo o vídeo do Thiago Finch. Nossa. Eu fico, nossa, eu quero muito fazer isso. Mas eu não tenho um drone. Eu não tenho não um, <laughs> Sei lá, eu não tenho coisas, entendeu? Que ele tem. Cara, e é muito louco, porque é... O estudo te dá a base para tudo, né, velho? Por exemplo, você vê que os vídeos do Thiago Finti, um exemplo. Ele tem uma estrutura extremamente magnética. Uh, tô falando aqui, vai, do vídeo de vendas dele, do curso dele que eu comprei. Cara, o vídeo não revela a cara dele até os 10 segundos. O vídeo ele te traz uma curiosidade ali, o ambiente, uma ambientação tal. Então, é de fato, cara, você vê que. É estudo. O cara, o, o cara não é um artista. Ah, vou... Não, o cara pensou, é um estudo, fez um storyboard. Tem muito dentro do fim Não é só dedo, uma pessoa. Certeza. É, exatamente. Exatamente. E, cara, mas tudo aí aí que mora o repertório, viu, Gabi? Sabe, eu vejo uma, uma coisa muito louca. Agora eu tô falando pros editores de vídeo, tá? Em, em geral. Pessoas que trabalham editando vídeo pro YouTube. Não editor, editor, profissão, editor. Alguém que edita pro seu próprio canal. Eu. Isso, você. Sabe onde eu mais acho referência dos bagulho. De verdade, os bagulho mais doido que eu fiz, sabe onde eu achei a referência? Assistir no TV, mano. TV? TV, mano. que todo mundo fala, mano, para de não sei o que. Concordo. Você, mano, assistir da Atena, assistir os bagulho assim pesado, mano, sai fora. Mas, por exemplo, eu, eu, eu consumo muito é, documentários do Discover Channel. A direção de arte é filha da mãe, mano. Os caras que fizeram aquilo é, é uns caras outro nível. Vou parar de assistir TV? Não. Eu sou editor, mano. Eu preciso ver aquilo. preciso de referência, entendeu? Sim. É. Não, isso eu percebo até, tipo... Sei lá, mano. É, é realmente comecei a perceber mais isso com, sei lá, novela. Ontem que apareceu uma cena de uma novela. Eu tava na academia. Aí começou a aparecer a novela lá e é, a Poliana. Eu acho que eu vi a logo lá. Eu falei, nossa... Olha a intro que eles fizeram da Poliana. Tá vendo, mano? E aí, mano, outra coisa. Mano, olha isso. Que louco. Ontem é. eu tô estudando sobre iluminação. Eu quero colocar umas iluminações aqui embaixo caro pra caralho, é caro, mano. Né, mano. Sem ser LED, assim, esses LED é barato. Mas iluminação, você acha iluminação de festa. E é caro, mano. Qualquer equipamento de festa, eu já dei festa, mano. Som é caro, iluminação é mais cara ainda. A parte mais barata da festa é a... é a, é a bebida. O, a, você quer os bolinhos de queijo. Não, a comida é caro. Caraca. A álcool é muito mais barato que comida, mano. Caraca, mano. É. Mas beleza, o é, que eu quero dizer com isso? Eu vi nessa intro aí da Poliana. Uns bastão de luz. Mano, eu pesquisei, mano. Mano, esses bastão de luz, acho que cada um. Eu não sei se é o mesmo, na mesma marca, mas cada um, 800 dólares. Nossa senhora, E, mano, tipo, é um bagulho que o pessoal usa em clipe de. de clipe mesmo, clipe é, de música é. e tal. E aí, eu, e aí no clipe apareceu uns 10. Eu falei, mano. na gringa, 800 dólares. Imagina aqui quanto que deve ser. Caraca. Eu, eu vi, mano, um bagulho de 2 mil reais, um bastão. Falei, mas que que tem nesse bastão que custa dois <laughs> mil reais eu quero só iluminar a porra dessa cortina porque Ai, dois mil... e aí Napoleana, mano uns 30, sabe é, eu não sei cara. se era espelho também mano mas era um monte e piscando sabe Eu falei, meu deus olha a grana olha o investimento é uma produção do caramba Nossa, fazer uma intro de uma novela que a gente acha que ninguém assiste exato cara e é muito é o que você falou olha a intro Aí a gente, como, como editor, olha a fotografia, olha a posição que ele estava posicionando, o que, que ele. Então, é, é cara, não é. Ai, tira é a novela, é, a história. É, exato, exatamente. Imagina os filmes, mano. Caralho, eu fico. Mano, é sensacional. Então, realmente, você consumir a, a, a vida. Você consumir a vida com um olhar mais atento, vai te trazer, vai te trazer um repertório. Surreal, mano. É, você não vai Surreal. ser mais só um consumidor. Exato. Cara. Pô, sabe, 90%. Se <laughs> não mexer, não é bunda, mas é basicamente pra você entender: 99% do planeta é consumidor. Mas é mesmo. 1% cara. é produtor. É mesmo, cara. E isso, é, isso é real, é, Gabi. A, as pessoas, elas tendem a consumir mais, assim. Eu acredito que as pessoas estão muito refém do, do, do que ela mais gosta. Ela, as pessoas. Depende. Passa a semana inteira, ai caralho, é trampado aqui, sexta-feira, ai, você estou! Vamos beber! Aqui. Consumir, vamos consumir, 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 consumir. Então, tipo, as pessoas consomem, estão em alfa. E quem cria, quem produz, se destaca. Sabe? Se dá bem. Eu quero eu falar um negócio que é estudo meu, particular meu. Brown Que eu acho legal. Que tem um pouco. É a minha visão sobre o Shabat... Já vou falar sobre o Shabat? Cara, tem algo a ver com judeus? Não. Tem. É. Mas é mais que cri... isso. É da Bíblia, até tá na Bíblia. Certo. Que é sobre você guardar o sábado. É por muita brisa, não é, não? Não, não. É papo. É. é... Como eu posso dizer? É natural, entendeu? Ah, não tem nada não. espiritual isso daqui. É tipo, você. De domingo à sexta, você trabalha em suas obras. Você faz o que tem que fazer. Legal isso, cara. E no sábado você descansa e agradece. Legal. Só faz, tipo, tipo guardar o sábado, o pessoal acha que não, vou ficar quietinho aqui, ó. 24 horas. <laughs> Xixi, não fala Eu não, não. vou co cozinhar, não. Não, <laughs> Ai, sabe? É tipo, claro que deve ter gente que faz isso. Tem gente que cozinha um dia antes, deixa a comida meio que preparando para só é comer. que não pode mexer em tecnologia, alguma coisa assim, né? Mano, o pessoal. É, não pode, tipo. Até quando vai comer, vai comer mais devagar. Mas isso eu acho que é mais pessoal. Mais tradicional. É, bem mais conservador mesmo. Tipo, Sim. é isso, a vida dele é isso, acabou. Uhum. Mas pra gente é um negócio mais prático. Tipo, realmente você tem que descansar. É importante, né? E não é só descansar. É fazer o que você, tipo, não tem a ver com trabalho, entendeu? Uhum. Sei lá, mano, vai vai andar, vai pegar seus cachorros, vai andar, vai sair fora. E aí o pessoal fala, fica brigando. Ah, é o sábado, é o domingo. Foda-se. É, tipo, tudo você bem. Precisa... É, ok, tem gente que vai me xingar só que eu falo isso. <laughs> <laughs> o quê? Tem que ser sábado. Tem outras pessoas que falam domingo, beleza. Mas, tipo, a filosofia em é, si, é, ela é. faz sentido. Porra, pra caraca, mano. Não, e, e, cara, de verdade é, eu, já me, eu já me encontrei em um cenário que eu não dei essa pausa E mano, eu acordava tremendo Eu acordava Louco. tremendo Papo sério Anitta tá prova aí pra dizer véio. Eu acordava com os tremeliques, Tava tendo uns tremeliques durante a noite Cara eu recusei um trabalho na Band Eu passei no trampo, tá? Passei no processo seletivo Fabinho, você foi contratado. Tá aqui ó, a carta de assina aí, vamos começar. Eu falei: Não, eu vou ter um burnout. Eu, tava, eu já tava. Quando isso? Foi, no, foi antes de entrar na Valtec, 2019 é. para 2020. 19. Foi isso mesmo. Eu tava Foi, exaustado. Exausto. Cara, eu tava tipo. Eu tinha acabado de sair de uma agência que tava, tipo, sugando minha alma mesmo. Papo sério. Tipo, eu entrava às nove da manhã. Todos os dias saía às onze meia-noite. Todos os dias. Né? Que é, tipo, uma coisa assim, é esporádico. Ah, um dia ou outro acontece. Pô, você ficou. Tem um projeto. Vamos ficar um pouco mais. Mas todo dia, mano, tinha algo Pô, errado. E quanto e, tempo nisso? Fiquei uns seis meses nessa agência. Mano. Nossa. É. Aí, mano, inclusive. Aí, tipo. E fora isso, Gabi. Chegava em casa tinha que fazer os bagulho de muita brisa, mano. Assim, tudo bem, porque muita brisa era o que me aliviava, mano. Eu falava, puta, graças a Deus, é o meu, a minha esperança de um amanhã Você melhor. Dormia quanto tempo? Cara, dormia umas 4, 5 horas por noite, assim. Cruz credo. É. Eu não, não. Eu consigo, mas eu sei que não é nada saudável. Eu não é nada saudável. Inclusive, eu. Comecei a ter tremelique. comecei a ter, mano, crise de pânico mesmo, pá, tipo, chorar do nada, sabe? Os bagulhos assim, você muito, ficar muito mais sensível. Uhum. Recusar um trampo na Band e falar, mano, eu... porque, ó, se liga, vai... agora eu já falei o nome da empresa. <risos> <risos> Mas enfim, é, mano, rolou um bagulho muito louco, assim, tipo. Ah, então, seu horário é das nove. E assim, ó, pra sair, você tem qualquer coisa, você pode pedir um Uber que a empresa paga, tipo. Uhum. <laughs> Ela veio que tipo, ó, o horário é. Vai aí. E era de. Era de é, segunda a sábado. Nossa. Eu falei, mano, eu vou, vou me mandar. E outra, <laughs> pelo, pelo que eu me conheço como uma pessoa comprometida com os projetos que eu, que eu caio de cabeça, eu falo, velho, eu não vou querer, na Band, entregar um jobzinho e sair embora. Pronto, na Band, eu vou querer fazer o bagulho, os caralho, é louco. entendeu? Pra levar pra minha pasta, sempre limpando pensando na minha é, pasta, viu? É bom. Inclusive, façam isso, tá, gente? Não é pra agradar os outros, não, é pra agradar você mesmo, pra você levar para sua pasta. É, pra você tá você se valorizando é. a sua hora. Exatamente. Você não foi aumentando, foi melhorando o seu salário, ganhando cada é. vez mais. Uhum. É, isso é, é mano. isso, é isso. Então, aí é o que você falou, cara. Se eu, talvez se eu tivesse parado no sábado, no domingo, pra falar, não, agora eu vou no parque, vou relaxar, talvez eu estaria na band agora. Uhum. Porque eu ia estar muito mais tranquilo. Eu falo, não, eu vou aguentar de boa, pô. Vamos aí. Então, é tipo, é muito louco, cara. Porque isso te põe num cenário que você pode perder oportunidades. É, verdade. Você pode perder oportunidades porque você tá estafado, cara. Você tá em estafa, assim. Agora... É, é, é sinistro, velho. O lance de não descansar. Exato. Você vê, ó. A Bíblia ensina coisas. É da Bíblia isso aí, mano? É, mano. Shabat, é tipo judeu e tal. É o povo judeu isso aí, né Caraca, dei uma de ignorante agora. Desculpa, gente. É que eu não, não li a Bíblia. É, normal. Nós todos somos ignorantes. A gente sabe de porra nenhuma. Você, vai, você, você provavelmente sabe muito mais coisa do que eu em design, em edição. Isso eu trabalhando com isso, entendeu? Porque você já teve trabalho em várias empresas. A única empresa que eu trabalhei foi a minha. Ah, mas cara, é... quer dizer, tirando meus clientes, né? Que é basicamente trabalhar para outras empresas, só que como PJ. Mas é muito louco, porque assim, claro, o design em si, ele é muito importante, Gabi. O estudo. Que existem várias regras: regras de cor, regras de é, câmera, né? de, de, de dizer, enquadramento, de planos e enfim. E vários várias vírgulas que são importantes para o conhecimento de uma pessoa. Mas eu já vi muitos de designers, tipo assim, de feeling muito mais profissionais, com entregas muito mais qualificadas de, de pessoas extremamente técnicas. Tipo, não, porque. Essa imagem está posicionada na proporção áurea e o meu botão é o verde, que é o que mais converte em. E às vezes chegava um cara que tinha muito menos conhecimento e com muito mais feeling artístico, muito mais emoção, e entregava uma coisa muito mais viva. Então uhum. é muito louco o design. Eu vejo às vezes que vai muito do feeling da pessoa. Que louco isso. Realmente, tipo, é igual agora. Amanhã pode brisa. Eu quero tá aqui, tipo, do ladinho, sabe? Tipo, <laughs> aí, Fabinho, bora, vamos fazer e tal. <laughs> mas é porque eu gosto, tipo, estudos Volts, aí, essa arte que a gente colocou aí. Eu tava com vontade. Tipo, não é a melhor coisa do mundo. Do mas eu quero a ideia. Tipo, volts, velocidade, rápido. Por exemplo, você não fez uma. Você não fez uma faculdade de design gráfico. Minha faculdade foi o YouTube. Mano, YouTube é meu, é, papo, sério. Eu é, não fiz nada. Mano, eu já vi nego formado que não faz isso aí. Aí. Eu tô falando muito sério. Eu já vi nego dentro de agência ganhando 5 mil que não faz isso aí, velho. É muito louco, Gabi. Né? Aí, galera, se minha empresa quebrar, <laughs> o emprego não vai voltar. <laughs> mano, vai quebrar porra né, mano? Ai, caraca. Não, vai quebrar nada, não, velho. Fica tranquilo, velho. ah mas é, é prática. É o bora pra é, prática. Mas é mesmo, velho. Eu só faço os bagulho mesmo, mas faço pra mim. Tipo, eu acho que é a única vez que eu tentei arranjar um emprego assim. Mano, eu sempre quando tentei arranjar um emprego, eu nunca que me chamaram. Muito não, não sei. Sei. É. é que aí já entra nos papos de crença, se for falar sobre isso. Eu... Não sei. Por exemplo, eu acho que isso é muito uma questão meio tipo, mano, se pá, Deus quer que você É. Aprenda, tô falando sério, papo pode sério ser. mesmo, mano. Porque... Pode ser que... Sei lá, pode ser exatamente isso. Eu, eu lembro que eu escrevia muito, mano. O Gabi, é assim, né? desculpa falar isso abertamente as pessoas, mas agora há pouco você me mostrou uma tabela de gastos que você teve com equipes em decorrer do ano. Cara, você já parou pra pensar quanta comida na mesa de pessoas você já colocou, mano? Às vezes eu penso nisso. Então, é interessante. Sabe quando eu penso nisso? Hum. Quando eu. Porque agora a gente enxugou. A gente deixou só duas pessoas. E aí eu penso: não, será que a pessoa ficou brava comigo? Porque eu tirei ela? Aí eu fiquei pensando, nossa, mas na idade dela, recebendo o que ela recebia para fazer... Trampava. Mano, eu vi ali pagamentos que... É o que eu te falei lá. Eu falei, mano, eu virava a noite na Para onde eu ganhava 900 conto. Você tava. Assim, nunca você vai comparar um trabalho com outro, mas eu digo assim, a quantidade de valores, entendeu? Uhum. Pra uma pessoa jovem. Eu tinha 20 anos também na época e tal. Então, realmente, 20 anos ganhar que você tava pagando ali, uou! Então, realmente, cara, você é... Eu gosto da parada. É exatamente. Não, e outra. Você pensando nesse sentido, quanto já religiosamente falando, assim, com bem você faz para as pessoas, assim, quanto você proporciona para a humanidade, Puta que pariu, mano. Às vezes você tá sinistra, às você tá ajudando a pagar uma cirurgia, você nem sabe, mano. Pois. É, é. uns bagulho muito louco. É umas vírgula que a ir além, que dá vontade de você nunca demitir ninguém, né? Também. Então, Exato. Você fala, Caraca, velho. O cara tá com a mãe doente. Mas é louco. É foda, mano. É foda, velho. Trabalhar com pessoas não é simples, não, mano. Exato. Eu, eu gostei bastante de trabalhar com pessoas, principalmente para lidar com pessoas. Ainda mais eu, eu sinto que eu ainda tenho dificuldade. Tipo, não, não que eu faça errado, mas eu tenho, tipo, eu acho que falta muito o que eu aprender pra eu lidar com pessoas presencialmente. Trabalho, tô falando, não tô falando de amigo. Pô, amigo? Eu gosto de ser um anfitrião. Eu gosto de, porra, mano. É, isso é verdade. A pessoa tem que estar tá bem, sabe? Isso com... é verdade, gente. Não que eu não pense isso também na, na questão do trabalho, mas às vezes essa, essa, essa mentalidade ela pode ser. ela pode danificar, sabe? O projeto. Entendeu? Ser muito. muito amigo. É. Entendi. Mas não sei, entendeu? Não sei. Ah, não, mas eu, eu concordo com você. Eu preciso, Nisso eu preciso concordar. É, é, digo isso porque, cara, eu também. assim como você, inclusive, me identifico muito com você. Cara, às vezes a gente é muito bonzinho. Nossa. Às vezes a gente passa muita mão na cabeça. E até falando, é, me colocando na posição de alguém que receberia um feedback que a gente poderia dar. Um exemplo. Eu já editei um vídeo que eu sabia que tava ruim e quando eu mostrei pro meu gestor, ele falou que tava uma bosta. Se ele me falasse que tava bom, talvez eu não teria evoluído. Talvez eu não teria melhorado. E eu sabia que tava ruim. Uhum. Eu sabia. No fundo, no fundo, eu sabia, mano. Então, se ele, se ele falar, ah, tá bom, vai, vai. Eu ia acostumar com aquilo. Puta, então beleza, entrega qualquer coisa pro cara, o cara já aceita, vambora. Não, mas o cara me faz evoluir, o cara me provoca a evoluir. Fala, puta, beleza, o cara não aceita qualquer coisa, entendi. Então eu tenho que entregar um negócio filé. Porque se eu entrego um filé de primeira, já era. No quarto filé que eu entregar pro cara, o cara confia em mim de olhos fechados. É fato isso, mano. Você entregou. Cinco pro bagulho, vídeo, cara, o cara não pediu nenhuma alteração. Meu irmão, no sexto, se para nem vê mais. Fala, puta, foi o Fabinho que editou? Vai. Entendeu? Então, é, é muito louco. E você tá, isso, já cara. tá treinado até o sexto, né? Isso. Até, tipo, o sexto já vai estar, tá, tipo, melhor do que o primeiro lá atrás. Exatamente, exatamente. Vai ter sentido. Então, é, é muito louco isso, cara. Então. <coughs> Eu, eu, o Fabinho dando aulas aqui pra mim. De <laughs> como lidar. Não, mas é legal, né? Porque às vezes o feedback a gente fala, pô, você é chato. Mas não, o cara fala, porra, era isso que eu precisava. Pô, como assim? Eu não vi, mano. Isso. É. Então, realmente. A gente quer Ai, meu Deus, eu vou é. magoar ele. É, eu fico nisso também, cara. Eu te entendo pra caralho. Que louco, né, mano? mano? A gente. Sabe o que eu acho? Eu acho que isso é construção. Eu acho é. que a nossa, a nossa geração, assim, a gente tá vindo muito bonzinho. Uhum. Uhum. Eu, eu falei pra Stephanie que. Em outras palavras, eu falei pra Stephanie que. Somos trouxa. <laughs> a gente é trouxa, mano. Você pode, tipo, acordar. Acorda, galera. Não dá pra ser bonzinho. Cara, para não de dá ser pra trouxa. Ser o tempo inteiro, mano. Existe um ditado que eu acredito que é, tem, tem um pouco de, de realidade. A vida é dura pra quem é mole. E a vida é mole pra quem é duro. Então, realmente, tem momentos que a gente precisa ser um pouco mais ríspido, mano. Uhum. Tem momentos que é, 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 é tipo assim, mano. Se você não exigisse que a iluminação estivesse assim. O cara ia fazer de qualquer jeito, você ia falar, foda-se, ia prejudicar. Então, entendeu? Você precisa ser um pouco ríspido para as coisas saírem do jeito que você quer, mano. Exato. É. Não tem nada de errado nisso. Nada de errado, pelo amor de Deus. A gente acha, ah, eu vou magoar o outro. Ué. Foda-se. Cara. Ué, e aí? É. E eu? Não, e é, é louco, ah, vou magoar, sei lá. É, claro, cara, é muito. É uma conversa meio é, né? estranha. Mas <laughs> assim, ah, vou, vou, vou magoar essa pessoa. Mas, não não é por nada, mas quanto de relevância essa pessoa tem na minha vida? E assim. Eu tô magoando essa pessoa pra atingir ela, eu quero que ela se triste, foda, se foda, ou eu tô mago, magoando, porque eu quero que o trabalho dela melhore pra todo mundo sair feliz. É. Então, né? Uma coisa eu falo assim, não, você que é um. Você sair xingando. Aí é sim, realmente, pô, eu tô magoando. Porque... É, você, tá com, você tá com raiva da pessoa é, já. Agora, é agora, pô, problema vou... seu. É. Foda-se você também. Agora, pô, vou dar um feedback de um trabalho, um projeto que envolve a minha pessoa, a minha imagem, Só pessoal só vai tende a crescer, mano. Exato. Aulas, aulas, aulas com o Fabinho. Lidar com pessoas. Posso aproveitar que eu sou convidado e pegar mais uma? Claro, pega uma pra mim também. Evaldo, você não vai ficar bravo comigo, não, mano? Eu acho que não. Opa! O Evaldo, bravo, Onde dia você viu. Evaldo fica nem bravo comigo eu enchendo o saco dele todo dia. <laughs> é, não pode. Mas gostei, tô gostando, tô gostando. O Fabinho é um. Tem que participar de mais podcasts é zero essa não porra zero, zero é do pai da Stephanie Posso pegar essa aqui? pode, claro essa é essa é qual sinto que você vai dar pra mim? Cervejas, galera, seguinte. deixa eu falar de novo eu me sinto mal pegando essas cervejas porque eu já me sinto praticamente da casa, entendeu? É você se sente mal por causa disso? Pô. ah, pô, essa aqui é pro convidado ah, eu sou convidado hoje, né? stonks <laughs> Então hoje faz sentido, cara. Hoje faz sentido. <laughs> não, para ah. tem dessas de. É, você conta um pouco mais sobre isso, mano, sobre. Ah, tem que devolver, tem que tipo, ah, ele tá me entregando um negócio, mas eu tenho que, sei lá, pagar alguma coisa, tem que fazer alguma coisa. Você tem isso, né? Cara, eu tenho, tenho sim. Eu não gosto de ser aproveitador de nada. Cara, eu acho que todo ser humano ele tem um senso de o que as pessoas vão achar. Qualquer coisa, se eu falar agora, ah, é, eu, tô, eu tô, acho, tô me sentindo fedido. Ah, automaticamente a gente já vai pensar, pô, o que, que o Gabi vai achar? Então, tipo, a gente vive numa. No, nessa situação, eu vivo muito nisso de tipo, pô, vou lá na, no, na casa do cara, nem vou gravar podcast, vou tomar oito cervejas e vou embora. Sério que você fez isso? Eu, eu tenho esse Saman Call. Sabe o que eu penso quando você vem é, aqui? Eu penso. É. Caralho, o Fabinho vai vir aqui, eu vou chapar <laughs> ele, caralho. Vamos conversar pra porra, vamos ficar felizão. Não, mas eu <laughs> acho que é importante às vezes a gente ter esse semancall. Claro, tipo assim... É, um exemplo, esses, esses tempos atrás, o nosso último encontro, a gente tomou umas, mas a gente fez uma reunião de um projeto que a gente já começou a colocar para rodar. Eu entendo aquilo como uma celebração, mano. Porra, vamos, é. fechamos, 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 vamos em frente, vamos. Vamos abrir, vai, caralho, vamos... Aí eu falei, abre a geladeirinha. É. <laughs> mas Exato. você entendeu, cara. Eu tenho um semancol, assim, de tipo, uh -huh. pô... É foda, Gabi, é foda. Por exemplo, eu sei que tem certas coisas que eu não vou falar aqui pelo semancol que eu sei que pode queimar o seu vídeo no YouTube, tipo, desmonetizar, <laughs> você ficar falando palavras... Enfim, tem semancol, uh -huh. né? Sim. Mas falando sobre isso, Gabi... O cara é cheio do vocabulário, mano. O mas cara... falando sobre isso, é interessante você falar sobre isso. Porque... Às vezes a gente se regra demais, tá? O que eu quero falar com isso? A gente tá gravando esse vídeo hoje, é dia 10 de setembro. A, a rainha da Elizabeth faleceu há dois dias atrás. Hum. No dia do falecimento dela, eu fiz um post, cara. Eu fiz um post falando sobre a teoria dela ser um reptiliano. Sabia que o Semancol bateu na minha cabeça? Falou assim, mano, oh, você vai fazer o. A mulher morreu, você vai fazer. Bateu, você marcou bateu. o bateu Eu vi uma é Só te cortando rapidinho Eu vi uma, uma mulher fazendo stories O pessoal falando sobre marketing digital Tipo, ai galera porra, A Rainha Elizabeth acabou de morrer Vocês vão ficar fazendo vídeo de Como a Rainha Elizabeth Melhorou o marketing digital Sabe, tipo, como, o que que você pode Aprender com a Rainha Elizabeth Com marketing digital E eu fiquei olhando, falei Foda-se a Rainha Elizabeth, caralho. Mano, mano. Eu pensei... Assim, não é um... Assim, em nenhum momento eu desrespeitei ela no vídeo, sabe? Mas pra mim, o é. que, que ela muda na minha vida, mano? O que, que ela mudou pra mim? Ela é só uma pessoa muito rica, muito... Ela é dona de, sei lá, da metade do planeta Terra. Não, vai, Uma parte do planeta Terra. Ela é elite. E eu vou ficar... Mais um, entendeu? Tá eu sou esse cara, entendeu? Mas você vê como as pessoas ligaram o Semancol... Todo mundo leva, ô, oh, mano, vou fazer conteúdo sobre isso, ela morreu. Cara, eu fiz. Fiz respeitando ela, falando assim, ó, infelizmente ela faleceu hoje, nossos sentimentos, os caras já tá com meio milhão no TikTok, já tá com mais 100 mil no Qua, já tá com 30 mil ali. Então, tipo assim, imagina se eu não tivesse feito. Porque uhum. isso, mano, não é por nada, gente, mas isso reflete no meu bolso no final do é. mês, sabe? É uma pessoa pública. Ô, oh, mano. Oh, tá a pessoa pública que a maioria do planeta Terra conhece, então é normal. É tipo jornal. Ah, o só de jornal fazer a Rainha Elizabeth morreu. Foda-se, mano. Ele tá fazendo a notícia exatamente, da Rainha Elizabeth. Exatamente. Ele tá ganhando. De, é igual um youtuber, é igual um cara do Instagram. Exato. O cara que tá fazendo o jornal também. Cara, você disse. Qual que a é diferença. Velho? Inclusive, no começo, muita brisa, ele nasceu como um veículo de mídia. Essa era a nossa, não era influenciador, era mídia. Uhum. Então é isso que você acabou de falar, cara. Exato, não tem nenhum problema. Uhum. Se quisesse que ninguém falasse dela, nem, nem, nem estudava ela na escola. Exatamente, exatamente. Então, cara, o Simancol, ele é muito importante. Claro. Você aprendeu essa fala, Simancol? Ah, que é, uma, é, um, é um remédio, é um remédio tipo. É, um remédio? É, é, é um. Eu não sei pra que é o um remédio, mas que louco, <laughs> Existe esse dizer. Hein? Você conhece esse dizer? Comenta aí. É, é, se dizer, tipo, ah, mano, você se entende, se toca, tá ligado? Você conhece isso aí já? Aí, caralho. Simanca. É um simancol. Exatamente. Oh, é assim. Simanca, eu nunca ouviu essa de Simanca. É, que nem ó, aquele dia lá. <laughs> No dia lá, no, no último rolê, a gente tomei umas brejas aqui, mas eu pedi depois um Zé Delivery, deixei aí. Uhum. Pedi menos, menos, mas era uma maiorzinho os caras. Uhum. Mas já, já saber. Mano, eu não deixei por um AK, ah, vou uhum. deixar ali. Ah, esqueci. Não. Eu vou deixar lá, tomei várias brejas lá, mano. Vou deixar uma brejinha no Tá, ó, até hoje, vai tomar hoje. Ó, vai tu, você vai tomar. <laughs> muito Toma você semancó aí pra você, muito <laughs> Mas, cara, às vezes, é, se ser no mundo da internet, às vezes não pode existir, entendeu? Tipo assim, com todo o respeito, você tem que ter super respeito pra, pras coisas que acontecem. Exato. Mas não tem que existir, mano. Enfim, é, é. a internet é isso: é mídia, informação. É. Sai na frente quem fala primeiro. É Exato, e como você vai falar? Às vezes você vai falar umas merda também. Mas é isso, a vida é isso mesmo, mano. Tipo, não tem muito. Ah, fica ficar botando regra, sabe? Uhum, uhum. Acho que. É o meu, meu papo mais de, de, de Bíblia. Quem criou a regra foi Deus, parceiro. Não, já era, tá aqui, tudo criado, agora bora viver. Oh, esse papo de regra. Só falta fechar um contrato com a iFood pra depois. <laughs> Caralho, mano. Não, Não, fica, não, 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 fica fica. De... não mas o Pratcast e Contabilidade. Tamo junto aí, parceira. Quem quiser uma empresa de contabilidade aí é do seu lado, o primeiro link da descrição. Pô, mas real, eu vou falar com os caras, tô falando sério mesmo. Tem que falar mesmo, pô. Já falei pra você, pô. Boa. Mas vai ajudar, ajuda mesmo. Mas, mano, legal. Eu, eu gosto do nosso papo porque ele não tem... É isso, não tem pauta. A gente vai seguir, né? A gente mano? vai que vai, né, velho? Vai que vai, vai Caralho, que vai. Legal, legal, mano. Então, mano, é, amanhã a gente vai começar o nosso podcast. Nosso não, né? Anitta, ah, Fabinho... Pô. Não, mas tipo de hosts, assim, né? Porque vão achar que é o, o Fabinho e o Gabriel de host ali. Ah, mas você vai estar no, no backstage. Vou estar tá ali, aí. tipo... <laughs> só olhando as ah, câmeras. O desembaçou ali. Ô, a câmera desligou, Tá? Cara, é muito louco. Já vamos, vamos abrir aqui as fragilidades, tá? Bora. Já fazer uma reunião, praticamente. Falei, é, falei, falei. Mano, é muito louco, porque é, eu me sinto numa situação de, tipo, estou entrando nesse mercado muito tarde. De tipo, podcast. Nossa, tá sedadoço. E eu, eu entendo que, tipo assim, é um nicho extremamente novo pro mercado publicitário. Oh, yeah. <laughs> Também. O mercado Também. de, de publicidade. <laughs> mercado de produtor, <risos> de, <risos> de produtor de conteúdo. Produtor de conteúdo. Tipo, ah. Tem vários podcasts, mas falando sobre terror, filmes, séries, não sei o que, são poucos, entendeu? Então, tipo, pô, eu boto fé, mas eu, eu, eu tenho a sensação de, pô, muito tarde. Não. Ó, pra quem não entendeu, a gente vai montar agora um podcast, o Pode Brisa. É Pode Brisa Aqui mesmo. nos Estúdios Volts. Exato. Exato. E aí a gente vai falar, tipo, basicamente vai ser um, um podcast dentro do canal Muita Brisa, é isso mesmo. onde eles vão falar sobre os assuntos que eles já falavam, já falam no Instagram, já falam no YouTube. Eu vou ser o, o primeiro convidado. Isso mesmo. Já falando de, de uns um bagulho muito louco lá. Primeiro assim. e melhor. sim. E, mas assim, é um, é um nicho legal, que o mais próximo que tem é o Paranormal Experience. Isso. é Graça. Isso mesmo. Que tá estouradaço. Muito bom. Referência. E o cara é bom, e eu acredito que o Fabinho e também são bom E já tem um canal grande, sabe? Isso. Já tem um... Vai dar pra começar não ao vivo, fazer alguns ao vivo pra já testar o público, ver como que é... A resposta... Mano, duvido... Nossa, não duvido que tipo, vai ter gente falando... Caralho, que foda, pá... E gente que você conhece ali comentando... Cara, é muito legal. Você tocou num assunto muito interessante. É de fato. Muita brisa, ele já... Existe um público... Existe uma pessoa... Uma galera que gosta do nosso trabalho... Gosta do nosso material... É... E... Por muito tempo... Eu me... Eu, eu me peguei com muito medo dessas coisas de número. Ai, a gente vai gravar... Tem que ter 10 mil views... Tem que ter. Cara, eu entendi que a gente fazendo as coisas com tesão, as coisas acontecem naturalmente. O que eu quero dizer com isso, Gabi? <laughs> Antigamente, é, por a gente depender unicamente de AdSense no YouTube, o nosso papo era view, mano. Foda-se se o seu vídeo era bom, era ruim, bem editado, mal editado. Deu view pra caramba, deu monetização, top, vídeo top. Hoje em dia, cara, às vezes, agora, com conhecimento, com. Técnicas que eu aprendi no curso do Peter. <laughs> Boa. Eu. Cara, em um vídeo de mil visualizações, eu cheguei a fazer mil reais. Quase, sei lá, dois mil reais já. Quase, em um vídeo de, sabe, mil e quinhentas visualizações. Quanto seria o RPM? Mil reais a RPM, né? Não, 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 não. É de. Não, tipo, se fosse. No Isso YouTube, é, é, de de sense. Sense. É, é Imagina você com um RPM de, vai, 250 dólares. Não, mas é, é tipo isso, velho. Tipo assim, no caso, a estratégia que eu usei era a venda de afiliados, de infoprodutos, né? Mas claro, tem que saber analisar o um infoproduto. Não é, é. só escolher na Hotmart, não. Esse papinho aí já morreu também, tá? A gente ensina isso no curso Monetiza do Canal é. de Como escolher um curso para é. se afiliar para o seu canal? Cara, Discord. porque isso é o que mais, eu tenho certeza que isso é o que mais frustra as pessoas que tentam entrar no marketing digital e não conseguem ter resultado. Cara, entra de fato, escolhe qualquer cursinho ali no Hotmart. Quem criou aquele curso, às vezes, não tem conhecimento para fazer uma página de vendas, um vídeo de vendas que converta e o cara, ninguém tem resultado e todo mundo sai frustrado. Enfim, a gente escolheu um produto com uma, um ótimo com, um índice de conversão. Começamos a, a, a divulgar ele ali nas no, no no, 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 nossas redes. Cara, vídeo com mil visualizações, aquilo, eu fazia mil reais. Então... Dane-se se deu 10 mil views. Ai, 50 mil tem que dar 50 mil views, senão não paga as contas. Então, tipo, entendeu? Então vai, vai morrendo. E eu entendo o podcast como a mesma coisa. Não pela grana, não de grana. Muito pelo Até porque a gente não vai vender nada a princípio dentro agora dele. Não, é, né? exatamente. <laughs> agora dentro dele a gente Só não vai essa imagem. Nada. Mas é assim, tem convidados extremamente high-tickets, assim, que eu sei que tipo vai dar view pra caralho. Os convidados que tem Legal muita demais. gente top. Mas também eu quero trazer a galera é... underground para falar sobre muitas coisas que tem que ser faladas e assim, ai, deu dois mil views. Caguei. Mas não, Aí, caguei. No corte a gente transforma isso. É, Mano, é. O Petri, o, o Aderiva, ele trazia a gente ali que você fala lá, nossa, quem que é João Nascimento? Aí você vê o corte do cara do João, é, eu tô dando exemplo aqui, do João Nascimento lá, pô, explodia. Porque o cara tinha uma história foda. Porque o cara tinha uma... ele falou um bagulho muito foda. O Aderiva, tipo, foi basicamente isso. Reviralizava cortes de pessoas desconhecidas. Exato. Underground, Exato. às vezes. O cara já levou um PM lá e começou a falar dos bagulhos de PM. Caralho, dá. Eu, eu mineirei esse podcast e falei, caralho, é muito foda o assunto, sabe? Oh, e é muito louco, né, mano, esse bagulho de podcast. Que a gente aprende muita coisa de, tipo, coisas fora do nosso universo, né? Experiência de vida. Cara, posso te falar um bagulho que aconteceu comigo no... Na pandemia... E foi uma, um sentimento que eu queria saber se as pessoas tiveram esse sentimento também, inclusive você. Hum. Cara, quando começou a pandemia, eu não podia ver meus amigos, não podia sair. Os meus amigos viraram os podcasts. Na pandemia. A, o virou. podcast virou meu amigo. Eu entrava ali e colocava, eu, me, eu rachava o bico com que os caras estavam rindo. Você tava na conversa. Isso. Uhum. Rolou isso com você também? Claro. Muito louco isso, é, né? É tipo muito um de prazer assistir um flow podcast de uma hora e meia. Do e tipo, com alguém que você admira. Você, parece que você tá é... lá, mano. Os caras às vezes fazem as perguntas que você queria fazer. Desculpa. <laughs> as perguntas que você queria fazer. Então, tipo, você fala, caralho, sabe, tipo. E, cara, é muito louco, Gabi. Quando acabou a pandemia, eu tive dificuldade pra ressocializar, sabia? Ah, eu, eu também. Até hoje eu tenho, até olhar no olho das pessoas, sabia? Eu ah, mas eu tinha... gente, comigo não. Não, <laughs> não mas as pessoas assim. da rua, ah, sabe? Padaria, entendi. academia. Entendi. Eu, só, eu percebi que eu tô olhando muito pro chão, sabe? Essas coisas. Mas é sério, eu percebi nesses detalhes. E, tipo assim, às vezes as pessoas me chamam pra sair, eu falo, ai, ah, não quero, mas antigamente era o que eu ia falar, nossa, demorou, que horas? Bora. Tá ligado? tipo, é uma coisa meio louca, deixou a gente mais, né? Não, com certeza mudou muita gente, mudou Pô, muito, né? mudou tudo. Mudou empresa, faturamento, pessoas demitidas. Porra pra caramba. Pessoas morrendo. Loucura, né, mano? Muda, mas muda mesmo, muda mesmo. Quero falar do Rayan. Sabe por que eu quero falar do Rayan? Hum. Ó, galera, que vocês estão chegando no corte aí. Eu tô ligado que a maioria do público do Bora Pra Prática assiste o Rayan. É mesmo, velho. Já viu aquela parte do, da Analytics do público? Sim. E tem lá os, os canais? Os canais que eles mais consomem. Ryan Santos, nerd de negócio, primo nerd. rico. O nerd de negócio chegou chegando, né? Nossa, Cê é louco, velho. O cara chegou destruindo, assim. Sai da frente, caralho, cheguei. Não, tratorzão, mano. Eu vidrei <laughs> naquele canal quando chegou. Ele fala eu de YouTube. Mas assim, depois eu achei que ele perdeu um pouco a mão. Ah, mas é, é a gente. Eu acho que é a gente. É, a, é, a gente é. cansa do conteúdo, Forne. não adianta. Não, e outra, todo canal perde um pouco a mão, mano. Porque, assim, um exemplo, ó. Quem segue o meu canal fala assim, uau, eles falam de Anabelle. Aí vai ver lá falando de bruxa de Blair, vai falar, ô. E é, Anabelle. Mas Annabelle, não dá tá pra falar de Anabelle pra Anabelle, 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 Anabelle tá sempre. Exatamente, É a mesma coisa aqui, canal de corte. É, exato. É é, cadê o canal de corte? Exatamente, caraca. <laughs> Você, caraca, não dá. O que eu vou falar mais? É, mano. mano. É por isso que tem o curso. O que é. é que eu falo? Tá lá. Mano, exato. o Finch... Falando de Ryan, e Finch, vai. Vamos voltar pro assunto. O Finch, ele... Ele falou, não, que ele postou um stories lá de um cara que reclamando do conteúdo dele, ele falou, não, que agora você só é lifestyle, você só mostra a sua vida. Aí ele falou assim, é isso mesmo, eu só quero curtir minha vida mesmo, é isso que eu quero viver, e se você quiser aprender com conteúdo de graça, não vai ser aqui, você vai comprar meu curso. <laughs> o Fintch falou? É? Caralho. E no começo ele tava falando disso, eu falei, é, acho que é por causa disso que eu não, nunca aprendi nada com o Fint. É verdade. Eu, o que eu sentido, aprendo cara. com ele é vídeo. A edição, nem sei se Isso. provavelmente não é ele que edita, mas o conteúdo dele que ele dá nos cursos, eu não comprei. Eu sou rato do YouTube. Aham, aham. Eu consumo o YouTube. Cara, e é louco, assim. Tipo, eu comprei o. É, curso você comprou do Fint, o curso. E vou te falar. Eu fiz o curso do Fint. Eu testei o método do Fint. Ah, eu... Seja sincero, eu quero ser sincero. É o é um reclame. Aqui. Não, não, não. Vou falar papo <laughs> sério, papo <laughs> sério. Se liga. Gente, ele nunca entregou conteúdo realmente nos stories. E eu ficava olhando para aquele lifestyle e falava, o que, que esse mano faz? O que, que esse maluco ele é vídeo de droga, Mas eu ficava realmente mano, o que, que ele faz? Aí quando ele lançou, se liga, gente. Se liga. Eu falei assim, ó, é o seguinte, vou comprar essa porra aí. Se eu não tiver resultado em sete dias, eu vou pedir a porra do reembolso. Entrei com essa mentalidade. Mano, eu tive resultado no segundo dia, velho. Né? Caralho. no segundo dia já começou a pingar minha minha meu hotmart lá velho é, o cara é filha da mãe o cara entrega mesmo tá ligado? caralho que foda cara eu fiz o o Evaldo sabe o que eu tô falando fiz o teste de criativo lá que ele fala pra gente fazer mano no teste de criativo já vende de dois coisa que não era pra, nem para vender no teste de criativo, era teste foi caralho que loucura fiz o teste de público que ele fala pra gente fazer Vendi mais dois eu falei, mano Aí calei minha boca. Mas ele ensina o quê? Ele é vender. Esse, esse que você comprou foi aquele lá que foi milhões. Que ele foi fez. que fez 25 milhões, isso mesmo. O que, que ele vende? Eu lá? Ajudei ele a, acho que, pra, sei lá, Você tá na, na porcentagem ali. Né? Acho que eu comprei a passagem é. aí, não sei o que eu comprei ali. Pode ser. É. É. Mas eu. É, cara, o que, que ele ensina? Ele ensina de fato você criar um PLR. Legal. Criei um PLR com o método. O que, que é um Fitch. PLR? Legal. É um, é um produto que você tem. Que você não você não é o expert sobre aquele produto você não tem um conhecimento muitas vezes sobre aquele produto mas você compra os direitos de, de licenciar de vender aquele conhecimento então um exemplo o Gabriel sabe sobre canal de cortes você vende um PLR eu Fábio Jacques comprei o seu o seu PLR eu tenho direitos você comprou meu conhecimento isso você sacou meu conhecimento Aí ah, eu posso envelopar como o canal do Fabinho, o Cortes dos Sabinhos. Por quê? Porque eu comprei esse conhecimento. Cortes do Fabinho. Tô, tô falando que é meu, <laughs> eu que entendeu? Uhum. É claro. Ah, e outra coisa, eu posso modificar vírgulas, posso modificar aulas, posso acrescentar textos e tirar. Então isso que é um PDR. Ele ensina então você de fato a criar um PLR, que é na maneira mais prática. A criar ou a pegar um PLR e vender? A criar. Por quê? Porque ele te ensina a pegar Desde o começo, vai? Vamos entregar então o ouro? Paguei dois contas Ah, entrega, fala <laughs> entrega aí. Ouro. Cara, você vai. É, de fato, ali, é, ele te ensina a você analisar quais PLR são uh, que tem mais chances de vender. Tá? Então, de fato, você faz uma análise de dados, informações que você fala assim, pô, se eu fizer um PLR sobre isso aqui, tem muita chance de vender. Uhum. Depois dessa análise bom, beleza. Vou criar um curso de emagrecimento aqui. Vamos criar um curso de emagrecimento, que eu fiz esses estudos, percebi que emagrecimento funciona. Eu vou entrar nesse site aqui de PDR, ele passa alguns sites, <coughs> e vou comprar três dos que eu acho mais top. Aí você pega esses três, junta em uma coisa só, cria o seu, acrescenta, modifica, tira, não sei o quê, e cria o seu produto com uma proposta única, ele ensina a fazer isso. Beleza, mas não é só isso. Isso é o PLR, isso é o módulo PLR. Ele ensina também a, a trabalhar com tráfego pago, que foi onde eu tive resultado no segundo dia. Eu já tinha, eu já tinha um produto, no caso, né? Eu já, eu já, é, antes de, de comprar o curso dele, eu tinha um produto relacionado a design gráfico. Então, realmente, quando eu, eu fiz as aulas de tráfego pago, maneiras de validar os seus criativos, tira e queda, mano. Aí vendeu. Puta que pariu. Eu tava louco pra pedir um reembolso. <risos> <risos> tô zoando, tô zoando. <laughs> Mas foi, foi, foi interessante, velho. Ah, legal, você. Eu acho que é legal. Esse, esse curso, ele, ele foi lançamento, não é perpétuo. É, lançamento. Ele lançou depois que você comprou? Mais uma vez? Não, e ele não pretende lançar. É uma coisa. Legal. Mas é bom você falar como um aluno ali e tal. Sim, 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 sim. Assim, cara, é uma coisa muito louca. Falando como um aluno mesmo, papo sério, viu, viu, Gabi? Tinha resultados? Tive. Então, milionário? Não. Tipo assim, digo assim tive. Ótimos resultados. Excelentes resultados. Mas não teve a vida do Finch. Não tive a vida do Finch. e percebi que para você seguir o método que ele ensina ali, você precisa ter uma verba. Você precisa estar disposto a gastar mil reais para validar um produto. E quanto que era o curso? É 197. 197. R$ 1.997. Ah, tá. Mas aí já, já é uma, uma linha de corte. Dois contos. De dois contos. Eu, mano. <laughs> eu? Eu, não, eu gasto. Eu acho que o máximo que eu gastei foi 300 reais E foi com o Ryan, mas depois a gente chega lá Eu acho que foi 300 reais, não lembro legal, legal. Mas eu acho legal Trazer isso aqui pro, pro podcast Pra você, a gente fez isso com, com o Felipe, ele falou sobre o Kaiser, né Sobre o, o, o curso dele O Iluminado E ele, tipo, porra Falou a experiência dele ali Eu acho que isso é interessante, você trazer dentro do curso do Finch Ele tem vários outros cursos, né É, ele tem agora o Mindset Outlier na verdade, e ele tá para lançar alguns outros. É, eu, eu sei te dizer isso porque na área de membros dele dá para ver ali os próximos lançamentos. Ah, legal. É bem interessante. Mas, é, Gabi, eu percebi que para você trabalhar ali no método fint, você precisa de uma verba, cara. Você vai precisar validar produto, é 100% com tráfego pago. Foi muito legal, Gabi, foi muito legal. Aprendi pra caramba, aprendi. Tive resultados? Tive. Porém, falei, mano, o que, que eu tô gastando dinheiro e eu tenho 200 mil inscritos, mano? É. Você tá entendendo como eu tava sendo? Não que eu estava sendo burro, porque o o conhecimento que eu tive ali não tem palavras. Eu falei, o que, que eu faço com essa galera? Vou descartar? Vou agora o tráfego pago? Foda-se tudo isso aqui, vou criar um produto novo e tráfego frio? Então foi aí que eu comecei a me questionar, falei, mano, eu preciso criar alguma coisa para essa base. Gabi, é muito desafiador você criar algo pro entretenimento. Quem entra no meu vídeo, ele quer saber a história real do exorcista, a história real da Annabelle. O cara não quer saber como que eu faturei mil reais em 30 dias. O cara não quer saber isso. O cara que ganha quer dinheiro. Exato. Mano. Tipo, ele às vezes é ganho, é a vida dele que ele, que ele quer gastar o tempo dele, ele se entretendo e tal. É o cara que tá na casa dele e fala assim, mano, saí do trampo, finalmente. Deixa eu relaxar aqui. Ah, deixa eu ver a história aqui da do, do Annabelle. Ganhei mil reais! É, e... <laughs> entendeu? Então, uhum. o entretenimento é muito difícil você emplacar um, um, uma maneira de, venda. De, de fazer dinheiro. Inclusive, isso aqui dá um corte bom pra você. Legal. Cara, é, eu, com um perfil com mais de 100 mil inscritos, tanto no YouTube, Instagram, TikTok, eu, vendi, eu, tentava, eu divulgava o curso do Peter Jordan, divulgava o curso do Semideus, uhum. do Deus Supremo, não vendi nada. Mais de um ano sem vender absolutamente nada. Mais de um ano. Mais de 100 mil inscritos. Não vendendo nada. Eu fiz um lançamento de um produto do PLR que eu aprendi com, com 20. Fiz um lançamento no Muita Brisa. Sabe quanto, quantos que eu vendi? Um. um. Ah, tu essa Não, não sei. Eu só um. Um. Eu acho que deve um. ter contado, mas esqueci. Vendi um. Então, tipo assim... Imagina se eu tivesse desistido? Imagina se eu não tivesse estudado... E, e tem entendido que existem tipos de produtos, e quando eu escolhi o certo, eu fiz mil reais em um vídeo de mil, mil views. Imagina se eu tivesse desistido, falando, nossa, essa porra é mentira, velho, esse bagulho de ganhar dinheiro vendendo curso, bagulho, é mentira. Então, cara, é muito amplo esse horizonte. Às vezes a gente acha, porra, o cara, o Fábio tem 100 mil inscritos, nossa, deve fazer uma grande. Cara. Meu irmão, você não sabe como monetizar essa, aí, essa galera. Você não sabe, você tá divulgando um produto bosta. A galera entra no, no, na, na página de vendas, não compra e você perde a credibilidade. Caralho, bagulho de bosta que o Fabinho tá divulgando, não vou comprar nunca. Então, tipo, é, você tem que saber trabalhar. Você tem que saber trabalhar, mano. Você eu, se frustra. Eu acho que é uma parada que. E, e vocês venderam outras coisas também. Vocês venderam camisetas, essas coisas. Uhum. E vocês venderam muito mais, não venderam? Cara, isso era o que nos mantinha esperançoso, sabe, Gabi? Porque passar um ano divulgando produto sem assim, você não vender nada. Você desinfa o produto ou produto mesmo? não o produto. Então eu falava, mano, eu jurava que eu falava assim, mano, a minha audiência não põe a mão na carteira, minha audiência não tira o cartão de crédito, minha audiência, sabe aquela coisa? Começa a se autopromo, né? Tem 200 mil pessoas, mas não, ninguém vai comprar nada, ninguém. Aí, Gabi, o que me mantinha querendo é, testar as coisas era porque é porque a gente tem uma loja física. Física, que eu digo assim, loja de produtos físicos, é 100% online. E ali sair a venda. Saía a venda de camiseta, né? Saía a venda de. É só camiseta que a gente vende, no caso. É, porém, com um ticket de 30 reais, 40 reais. O que, que eu entendi? Falei, opa, então eu tenho que diminuir o ticket. Se achar um produto com. Em vez de vender um curso de 200 conto, tentar com 9,7 aqui, né? Tipo, R$ reais para ver se é o ticket. Não era nada disso. É. <laughs> era o um produto meu, É que depois eu fui vender um produto de 200 conto e saía que nem água. Tipo, eu fiz mais de 2 mil reais, tipo, um mês, assim, tranquilamente, assim, sabe? Então, é. Muito louco isso. É. Eu falava falar também do. Um bagulho que vocês são muito bom Tá, a gente fala do bagulho que vocês são muito bom, só porque a gente tá falando do fim, a gente foi eu falar do Rayan agora. Boa. Você não comprou nenhum curso da Rayan? Cara, eu não sei se eu falei aqui no ar. Mas eu, eu acho que eu falei pra você lá fora. Eu conheci o Ryan Santos já na polêmica. O primeiro vídeo do Ryan que eu vi foi ele falando mal de alguém. <risos> <risos> primeiro, assim, que é esse cara cliquei e ele falando mal. Era, era de uma celebridade. Era de uma celebridade. A Bruna? Isso, a Bruna que, Marquezine. É, é, Se e é, Foi isso mesmo. Ele falando mal dela. Aí depois eu. <laughs> Eu vi um outro vídeo dele falando mal de um cara que eu gostava, mano. Eu go gosto inclusive, não gostava, sim, gosto. Sim. O Thiago Fonseca. Uhum. E ele metendo pau no E na época eu não tive maturidade para enxergar o conteúdo do cara. falei: "Ah, cara, ah, o cara tá falando mal do Thiago, vai se fuder. aquelas coisas bem uhum. infantil, bem quinta série". Eu dei uma dessa, mano. Queria o seu o seu ponto de vista sobre alguém que já consumiu um curso do Ryan. Eu te admiro, eu admiro a sua entrega, o seu conteúdo, os seus resultados. O resultado vale mais do que mil palavras, tá? Eu admiro seus resultados. O quanto o Ryan Santos te influenciou para você ter esses resultados? Olha, o. Eu comecei mesmo, o cara que me influenciou geral mesmo, o cara que me desconectou assim foi. Quer dizer, me conectou com esse. Mundo. Érico Rocha. Não. Foi o Flávio Augusto. Sério? Foi o Flávio Augusto. E o Ryan, ele veio depois de um bom tempo e eu comecei a acompanhar o conteúdo dele gratuito. Eu acho que é do Responde Negão. Eu sabia, mano. O cara é foda. Eu sabia que, pô, o cara é foda. O cara tem... Não, o cara tem resultado, que a gente acabou de falar. Resultado vale descrição. mais do que... Né? Todo mundo fala dele. Tem a... Eu, o Evaldo também falou dele e tal. Ele entrou na, na Colby. Pá, falei, nossa, legal. Que fraternidade. Um outro mercado, uma outra é. parada. Falei, pô, o cara é foda. Aí eu comecei com... Rato de YouTube. Comecei a consumir, consumir o conteúdo do YouTube. Então, eu, mano, eu só consumi conteúdo do Responde Negão. Dele falando a opinião dele. Eu falei, caralho, o cara é, o cara é brabo, o cara é empreendedor, o cara é zica. E, e, e tipo assim, o Responde Negão era os cortes que ele já tinha feito lá atrás, entendeu? Caraca, mano. Era, não era algo novo, eu acho que eu não assisti. Não sei se era repost, mas cheguei, na, cheguei lá, lá na frente. Certo. Não peguei nenhuma treta, sabe? Não peguei Você nada. Não pegou disso. essa parte? Não, não peguei, não peguei. Eu peguei treta agora. Até agora, porque, tipo, ele começou a fazer um conteúdo de um take só, falando sobre geopolítica. Mano, e eu gosto dessas coisas. Eu não, eu não assisto conteúdo de marketing digital. Eu assisto conteúdo da, do mundo: história, geopolítica, teologia. Mano, essas coisas. Essas tá é. Você entra naquele nicho que a gente acabou de falar, do cara que entra no YouTube sem entre, entreter, não para comprar algo. Enfim. Não, eu não esse é. É, o, é o contrário. Não é nem entreter, é estudar. Olha, é é, é, mas é estudar coisa que, tipo, não, não tô focado no dinheiro. Entendeu? Isso daqui não vai me, me fazer dinheiro. Isso daqui vai fazer eu ficar mais inteligente. Interessante. Entendeu? Tipo, saber mais das coisas. Essa é a minha parada. Então é difícil eu me entreter. Eu assim, me entretenho, tipo, ô Stephanie, bora assistir um Buzz Lightyear? Da hora. Bora, muito foda. Importante também. Muito foda. Porra, assistiu um bagulho muito, muito louco, muito bem feito, da hora demais. Engraçado. Mas YouTube, pra mim, é co conteúdo mesmo, pra aprender. Legal. Por que eu tô falando todo dia <laughs> sobre tudo isso? Até me perdi. É, a gente tava falando de, yeah, Santos. do Raian. Então eu consumi o conteúdo gratuito dele. E eu só uma vez eu comprei o curso dele. Que foi quando ele tava falando da, da Rússia e da Ucrânia. E aí ele, ele chamou... Recente, então. Vai, foi pouco tempo. Ele te conhecia ano. já. É, acho que foi esse ano. Comprei o curso dele. Dele falando com um cara, fazendo umas lives. Um cara que manja do bagulho. De geopolítica. Aí paguei. Não lembro quanto que eu paguei. 300 conto, 200 conto. Era na Evermart Aqui vai, eu não sei se mudou Mas aqui vai um feedback pra Evermart Eu comprei o curso Eu não pedi reembolso E eu assisti 10 minutos De uma de uma live só Acho que eram umas 4, 5 live, Porque não tinha como acelerar o conteúdo Eu não ia assistir Uma hora, uma hora e meia de conversa Tipo assim Eu assisto isso naturalmente ah. Mas num 1.5x Caraca Gabi é, eu não consigo assistir no 1x uma live de... Eu não tenho tempo, mano. Eu não tenho tempo. Agora, se fosse... Eu assistiria cinco aulas suave 1.5x. Só que na Evermart não tinha porra de velocidade. É, mas existem uns, uns plugins. Eu posso, tipo, passar um. É. Você instala no Chrome. Ah, mas agora Chrome? eu caguei pra Evermart. <laughs> Tem eu já negativo. Porra, eu não, eu não quero instalar nada. Eu não quero ter dificuldade. Eu, eu quero entendi. Só... É, eu, eu, eu te entendo e eu penso assim também, sabe, Gabi? Tô falando sério. Eu... eu... Analiso muito como a gente, como cliente, papo sério mesmo, ah, comprei um curso na Hotmart. Como que a Hotmart vai me entregar isso? Eu consigo acelerar? Não consigo? Vou ter que precisar de, de plugin terceiro para fazer Não o que compro quero. mais curso da Evermart. É mesmo? Não compro. Porque eu, eu não sei mais, agora não foda-se. Foda-se, tá lá. Eu, fui, eu falei, vou pedir reembolso. ah, não, foda-se essa porra. Sabe? E eu paguei caro, paguei caro no um bagulho. 300. Por, porque o pessoal fala da, da, da entrega do Ryan. O pessoal fala que ele, ah, ele grava uma bosta. Tipo, é totalmente diferente do Thiago Finch Falam, isso, falam fala isso. que a qualidade do, do produto é uma bosta. Pode crer, eu lembrei agora de um Finch metendo pau nele, né? falando isso aí. Fala que grava em. <laughs> ah, grava com o fone do, do celular, que pá, com a câmera do notebook, uma bosta e cada vez tá em um lugar. Mas assim, pra quem é. Não querendo puxar sadinha pro meu lado, tá? Mas pra quem é inteligente, você vai, foda-se. Foda-se se é com câmera foda. Foda-se, mano, os vídeos que eu vejo no YouTube não tem nada de edição. É um take ah. só. Por isso que eu voltei a assistir o Ryan. Ah. Porque ele começa a falar. Podcast. Falar. Tamo falando. É, pod, é Nem podcast. É vídeo que, mano, é só o áudio da pessoa e uma foto. Uma foto na tela. E você ouve a pessoa. Porque a pessoa sabe que a é pessoa inteligente, é inteligente. Sabe é. que a é pessoa é foda. Flávio Augusto, você nem precisa nem. Eu, eu. Con conheci ele no, no Nerdcast empreendedor. É. Era só ouvindo. Não é isso, não. É o primeiro episódio, eu acho, que ele participou do Nerdcast. Não, ele tem uma série. Olha isso, olha que louco. Ele tem uma série. Tem o um Nerdcast, geral. Aí tem o um Nerdcast RPG. Que é os caras jogando RPG, muito foda. Muito foda, mas eu não manjo, então para mim não é foda. É, é muito foda, muito bem é. produzido. Eles têm o um Nerdcast Empreendedor. Que é com o Flávio Augusto, de co-host. Eles ficam trocando ideia. Muito, muito legal, foda. Meu. Tem o um Nerdcast Cash. Nerdcast. Que é sobre finanças, investimento, sabe? Essa parada. Cara, da hora, hein, mano? Eu não sabia, não. Vou dar uma olhada, vou é dar louco. vários insights. Mas mano, não é à toa que a Magalu comprou o Nerdcast. É o Ner... o Nerdcast? Jovem Nerd. Jovem Nerd. Porque os caras são muito fodas. São... Eu, quero... Eu não Eu não acompanho. Eu, nunca Eu também não acompanho, mas, cara, é fato que os caras têm uma mente são além. É. Eu quero sentar aqui na frente. Tipo. Hum. Imagina, não não teve podcast com eles ainda eu acho. Teve eles foram no pode Foram no um pode ah, Genial, sensacional genial. a história dos caras, sensacional. Eu preciso assistir. Muito preciso bom, assistir. muito bom. É, é que assim eu não eu não sou da área nerd assim, sabe tipo de nerd, sou lá nerd de games. Não que eles não sejam, né? Hum. Mas eu sei lá, eu vi o um Monark jogando, entendeu? Foi mais ou menos aí começou a sua sua é, visão foi. sobre o YouTube ali, né? Foi aí, Caraca, foi a culpa do Evaldo. Não, Evaldo? Evaldo me mostrou Minecraft. Cara, vocês conhecem há quanto tempo, gente? Desde 2006. Mano, vocês já. Desde do pré. Mas, mas vocês começaram realmente com brother, nada como trampo, assim? Não, brother. Já... Não, no pré. <laughs> Eles sentou um do lado do outro e começou aí, entendeu? Aí na escola, sabe, amigo de escola? Sim, amigo sim. de infância, aí na casa dele, pá. Mas você não é de Campinas, Evaldo? Eu também. Você treinou de Campinas, velho? Oh, sou, sabe, Você achou <laughs> <laughs> tá que era da onde? De Londrina? exato? Não, eu sou de Campinas. Que você gente só pra lá fazer faculdade, né? Exato. Melhor cidade que existe pra universitários. Vamos pra lá. Mano, Campinas é aqui do lado, cara. Você tá é do de lado, casa, mano. Do ladinho. É, pô. Eu tô aqui, mano. Não só ah. por causa disso, né? Mas São Paulo é São Paulo. Né? É, não. Tem poucas não. Ideia. A gente tá voltando pra cá. A gente foi pra Tibaia, eu falei pra vocês, mas estamos voltando pra cá porque tudo acontece aqui, né, cara? É, é o Trampo. A correria. Tudo acontece aqui, né? ah, Depois que a gente veio pra cá, as coisas aceleraram. Muito. Sentiu isso. Mano, o podcast já, já diz, diz mais que mil palavras. O tanto de convidado. Pô, gêmeos tem pá, pessoal que você, tipo, você gosta, trazendo aqui e tal. O Gelli, é mano. Geli. Você assistir de ponta a ponta. Porra. Da hora, da hora. Muito mãe. bom. O, agora é o Pietro que vai vir semana que vem. Que é um cara que, tipo, eu acompanhei o Breno Perrucho. Acho que você sabe dessa história. O Breno Perrucho, ele. Ele vendeu 20% da empresa dele pro, pro primo. E sim, pro sim, pra XP. Então, é ele é editor. Começou ali com, com o Breno. É editor do sensacional, Breno. Sensacional, velho. Sensacional. E ele, eu tenho 22, ele deve ter 20. Sabe? Caraca, Já fez mas... vídeo, tipo, e foi pra. Ele é produtor de conteúdo igual nós aqui, entendeu? Ele é tipo videomaker, editor de vídeo, muito foda. Fez vídeo do. Foi na Disney lá, fez vídeo do. do fez um documentário do Walt Disney. Caraca, mano. O cara Tudo tem uma legal. visão, é profissional mesmo. Profissional. Né? O cara eu é irado. Acho sensacional, mano. E é legal, né, velho? Que esse, esse lance do, do Praticast tá te trazendo um networking sinistro. Né? Sinistro, né, velho? É. Demais, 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 demais. É, eu acredito que é separada pra podcast, mano. O <laughs> que, que a gente ia falar antes de falar do Ryan? Tinha um bagulho. Cara. Ah, você é muito bom. Vocês okay. são muito bom, Muita okay. Brisa é muito bom em patrocínio legal mano patrocínio é é, é, é real eu, eu não posso sou mentir. horrível eu não posso mentir que a gente é bom em patrocínio mesmo não posso mentir por quê porque a gente vai atrás as pessoas geralmente esperam mano. as pessoas falam não eu tô aqui para fazer o conteúdo uma hora a Dove vai me descobrir mano a Dove não vai te descobrir desculpa você vai ter que fazer o seguinte você vai ter que fazer um media kit bonitão você vai ter que mandar para Dove você mandar para Dove Fala, oi Dovi, tudo bem? Olha aqui, eu existo. Olha aqui o vídeo que eu já fiz sobre vocês, mencionando vocês. Olha aqui, deu 300 mil visualizações. Olha quantas pessoas comentaram, marcando vocês aqui. Então, é, é, o, a publicidade, ela vem... Eu vejo muito tá, a publicidade como um relacionamento que você tem que encantar a pessoa. Quando você saiu com a Stephanie a primeira vez, você já não chegou beijando, né? Você chegou falando, oi Té, tudo bom? Então, é a mesma coisa. Esses tempos a gente fechou uma publicidade, olha como, Gabi. A gente fez um post, post bombou, bateu mais de um milhão. Lá no TikTok, no TikTok. Bateu mais de um milhão, falei, puta, estouramos. Vídeo top, maravilha. Quem que é o, é, que é o fornecedor desse filme aqui, né? Ou distribuidora desse filme? Ah, é a, é a, vou até falar, é a Mubi. A Mubi, beleza. E-mailzinho. Oi, Mubi, beleza? Então, ó, fizemos um post aqui pra vocês. Como falando você sobre esse e -mail? É boa, ótima questão, cara. Ótima uhum. questão, cara. É, cara, é o seguinte, assim, no caso da MUB, tá? É, a gente achou o contato geral em sites mesmo, site tipo contata.mubi.br, no site mesmo, Geralmente, sempre tem. Fale conosco, contato, não sei o quê. Entrei em contato com eles. Olá, tudo bom? Eu gostaria de pedir o e-mail do departamento de marketing. É isso, o segredo do maré Eles vão te, vão te passar. Ah, tá aqui a Bruna, sei lá, sempre é uma pessoa, de fato. Que é Bruna, tal, tal, tal. Mandamos lá. Oi, tudo bom? Beleza? Então ó, acabamos de fazer um post pra vocês falando sobre o lançamento Lamb, que vai lançar na plataforma. Olha que legal. Mandamos o um link. Então, assim: qual que é o endereço? Já vou mandar uns negócios aí pra vocês. Tal, sei o que. Depois já fechamos o job. Então, tipo, imagina se eu não tivesse feito o post. Imagina se eu tivesse então, feito o post e não tivesse mandado para ela. Mano, isso é muito foda. Você entregou o valor antes de pedir algo. E outra, pelo nosso conteúdo. Isso é uma coisa muito louca que acontece no universo dos influenciadores. As marcas enxergam, às vezes, os influenciadores como um número. Porra, o Gabriel tem 5 milhões de seguidores. Vamos divulgar a Orphan 2. Vai sair o filme Orphan 2. Vamos divulgar lá no Gabriel. O Gabriel tem 5 milhões. É, o Fabinho tem 200 mil. Porém, é um público focado em filme. Meu irmão, quando você vai ver os comentários, é ridículo a discrepância. O do Fulano vai estar lá, lindo, maravilhoso, gostoso, você é demais, sou seu fã, parabéns pela publi. No meu vai estar assim: Oi Fulano, vamos lá assistir o filme? Opa, esse filme parece ser bom, hein? Opa, eu vou assistir. Quando lança? Então, ou seja, as marcas precisam entender a, a qualidade da onde você está anunciando. Então, quando eu mandava assim: Oi Mubi, tudo bem? Eu sou muita brisa, olha aqui o post que eu fiz para você. Olha aqui o que as pessoas estão falando de vocês. Hum. Você já mandava com um print de comentário, meu irmão. O pessoal falando assim: vamos assistir. Você tem assinatura? Não sei o quê. Marcando a Mubi, tinha gente que marcou a Mubi, teve engajamento pra caralho. Que foda. Então, mano, os caras abra... cara nem pensou. Falou onde eu assino? Sabe quando você deu tans... Você dá cartaz. Você já deu. Falei assim, mano, olha aqui, olha o nosso público, alcançou um milhão. A galera tá falando do filme. Ela não tá falando que eu sou gostoso, ela sou... tá falando do filme. Fabinho Gostoso. É. <laughs> Nunca rolou isso Bora assistir o filme, Fabinho Gostoso. Acho que foi a sua <laughs> Anitta que comentou isso. <laughs> eu, eu falei que eu comento com a Stephanie lá fala: E aí, Stephanie, bora assistir? Ela nem fudendo. <laughs> Surge terror, caralho. Ah. <laughs> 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 Era... Mas é normal, né? Pô, que aula, mano. Que e, aula, aula prática aqui, pessoal. E, e, Gabi, e também vem... Lembra quando eu te falei da Yungo? Uh -huh. Que eu iniciei, como eu falei, nossa, os influenciadores ganham 5 mil. Sabe o que eu percebi que crescia? Brilhava os olhos da Paramount quando a gente entregava os resultados? Hum. O relatório. Hum. E sabe o que acontece? Nenhum influenciador entrega relatório. Nenhum. Juro por Deus, Gabi, boto minha mão no fogo. De 100, eu acredito que 5 entregam um o relatório. Relatório do resultado que teve em cada isso. post ali, mostra print de comentário. Assim, uma coisa é print. Printzinho. Opa, banda. Isso se você tem que fazer. Ah, fechou uma publicidade, terminou a campanha. Tem que mandar o print pro cara que te uhum. contratou. Isso é fato. Mas eu entrego um relatório. Análise de dado. Quanto que deu, a soma de tudo. Quem comentou positivo, quem comentou negativo, quem comentou neutro. Tipo assim, é um. Apresentação. É. Eu acredito Isso. muito. Mas você entrega ou você apresenta? Eu entrego. Você entrega. Eu entrego. Um PDFzão. Isso. Aqui Mas é assim, é, por mais. É muito louco, porque realmente, às vezes, eu fico, tipo, Puta, será que eles viram ou não viram? O que, que eu vejo como resposta? O. O. o, o, o LTV. Ah, continuar fazendo Isso. trampo com vocês. Se liga. Ó, oh, deixa eu ver. Só uma marca que eu entreguei. Uma empresa, uma única empresa. Do começo do ano pra cá, tá? A gente tá em setembro. Do começo do ano para cá, a gente já fez quatro publicidades para essa mesma marca. A primeira vez foi esse ano, eu, a gente nunca tinha feito nada para eles. Entreguei um puta relatório. Fecharam mais três. Nessas quarto, quatro parcerias, eu consegui 12 mil reais com esse único cliente. Imagina se eu não entrega um relatório. Imagina se eu faço um trabalho porco. Outra coisa, publicidade. Fechei um anúncio com a Amazon Prime. Primeiro, primeiro anúncio com a Amazon Prime Video. Meu sonho. Mano, Prime Video, caralho. Finalmente. Fiz um post no TikTok e deu ruim. 2 mil views. Falei, puta que merda. É Prime Video, essa porra tem que bombar. Fiz outro, mano. Eles nem me pediram. Eu fiz outro vídeo. Eu gravei outro vídeo. Sabe o resultado? Hum. Mais de 100 mil views. Que foda. Que legal, mano. Tá vendo? Imagina se eu se pô, não. Eles pagaram só um vídeo. É... Não, não vou interagir falei, não, mano, eu trabalho por resultado, não trabalho por internet, não é TV. Isso. É um e, mano, tudo isso que eu tô falando pra vocês é. Tá lá. Tá, tá ligado? Se você for ver, a gente divulgou na Prime Video. Paper Girls. Se você falar no TikTok, o primeiro vídeo tá em, sei lá, 6 mil, 6 mil, 8 mil. O outro tá em, já em mais de 100 mil, tá ligado? Por quê? Que também. É, aí foi uma coisa à parte tá? mas sobre o vídeo, foi isso. Imagina se eu ficasse lá, não, mano, não, não, só pagou um vídeo, não vou fazer mais. Mano, o cliente pirou na hora que eu mandei o relatório. Falei, ó, oh, então, a gente entendeu que o primeiro vídeo não tinha ido muito bem, às vezes flopa o ticket. tem que explicar pro cliente, o cliente não é criador de conteúdo. É. Às vezes flopa o um vídeo, corre o risco, tal. mas aqui a gente fez um outro. e pra você provar que nossa audiência engaja, tá aqui, ó, 100 mil, mais de não sei quantos comentários, é o que o cliente quer, mano. Porque a gente não, não quer saber se você tava bonito no vídeo ou não ele quer saber dos resultados, do número hum. então cara, a publicidade realmente eu entendo que é é, é um relacionamento se você der um presente para sua namorada agora e você vê que ela odiou, você, vai, você não vai querer dar outro? claro eu faço a mesma coisa para publicidade mano. Eu, eu teve uma vez que eu pedi, sem querer mano eu pedi é, pizza aqui em casa e a Stephanie é fresca aí eu sem querer pedi, ela não gosta de pizza de frango tupiri. E eu pedi duas. Melhor, mano. P... Então, ela não gosta de frango, <laughs> assim, as pizzas de frango. E aí eu pedi duas pizzas de frango. Sem querer, sabe? Era pra pedir uma outra. Eu pedi uma de frango, a tu pediria uma frango com milho. Que era cair. comeria todas. Aí eu fiquei, putz. Vamos pedir outra, né? Vamos é, pedir mano. outra. Vamos te entregar outra. É, então. Exato, exato. Tem que ter esse bagulho. É, né? mano. E se sentir mal. É. Se você não pedisse aquela pizza, você... eu falava, mano, tá todo mundo comendo menos ela. É a mesma coisa, mano. É um relacionamento, velho. Claro, existem... É, é, uma, é uma via de duas mãos, sabe, Gabi? Não adianta também... Puta, eu vou fazer um over delivery... E assim, a empresa te tratar às vezes também com, com totalmente desrespeito. É. Gabi, eu já trabalhei com publicidade que transou mais de 90 dias o pagamento. Nossa. Então, assim, é bem incômodo. É bem chato. É, é aquele, é o lance que a gente acabou de falar. Pô, eu fiz um vídeo a mais... Dei mais o meu tempo e você. A, seu, a única coisa que você tinha que fazer era pagar no dia. Que assim, geralmente as publicidades para influenciadores é depois de 30, 60 dias depois da publicação, sabe? Então, tipo, já não é um prazo, tipo, fiz hoje, vou receber daqui 15 dias, show. Vou, não. Então, tipo, é, é, é louco, mano, esse mercado. Você tem que saber jogar, cara. Você, senão, não você não vai ser passado de trouxa. É, meu. eu acredito que esse, esse mercado de patrocínio é uma coisa com o cliente. É que no fundo, o patrocinador é tipo um cliente. Uhum. Né? Uhum. No, no nosso caso, a diferença é que a gente tem um serviço mensal. A gente sempre. Claro que patrocínio você pode ficar um ano sendo patrocinado, dois anos, uhum. seis meses. Mas com empresa. Eu gosto de trabalhar com empresa por causa disso, de ter, um, ter uma regra ali, ó. Se você não pagar até dia 5, do dia 5 até o dia 10, tá correndo juros aí, você vai ter que pagar com juros. Multa. Multa, que é o trampo que a gente entregou e é PJ, e é isso aí. Entendeu? Comprado, é negócio. Um cliente. Mas é, é, eu sou bom, assim, o é, que, que você diz? Você, você ganhou mais dinheiro com o AdSense ou com patrocínio? Bacana, ótima pergunta. Sem dúvidas, disparada pra publicidade, mano. Cara, papo sério, o que eu faço em quatro meses no AdSense, eu faço em um publi, mano. Um post, é aquilo que a gente falou lá no começo. da Caralho, o cara aí, um post, ganha cinco mil reais. É, eu faço em cinco meses. É né? lá, lá, tá lá em 2013, tá quando é... você viu a mina lá fazendo cinco... É. Então, realmente, eu enxerguei essa oportunidade e falei, mano, preciso entrar nesse meio aí, caralho. É. E eu falei, mano, eu preciso entrar com algo que eu gosto. Então, por, por isso que eu fui pra filmes e séries. Ah, falou de alienígenas. Por que, que é muita brisa? Porque é coisa muito doida mesmo. Alienígena, mistérios do mundo e tal, coisas que eu gosto, que me encantam. é o que eu te falei, quando eu edito, me dá um calor, mano, no coração. assim. É bom isso, né, velho? Você gosta do bagulho que você Nossa tá fazendo? Senhora. Surreal, mano. Que foda. E eu, eu acho algo legal porque, mano, eu não manjo. Eu não manjo de patrocínio assim. O máximo que eu, eu faço os media kit, mas eu sou muito ruim de ir atrás. Mano, tudo, é, realmente, tudo que acontece vem atrás. Tipo, é muito orgânico. Legal, mano. Isso é legal que acontece com você. Né? É, mas eu sinto que falta. Falta sim, sim, sim. o tráfego pago e ter o tráfego orgânico. Eu sou bom em tráfego orgânico. O tráfego Entendi. pago, mano. É, é tipo cliente, mano. Eu não consigo o cliente indo atrás do cliente. O cliente que. Aí o outro cliente indica o cliente porque eu entreguei um bagulho muito foda e aí tem a indicação e tal. É. É, é. Gabi, eu só eu só saquei esse, essa oportunidade porque eu trabalhava em agência. Uhum. Unicamente por isso. Porque eu sabia como chegar, sabia qual, que, qual o primeiro e-mail. As pessoas... Você vai mandar um textão pra um e-mail pedindo oportunidade, meu irmão? tem que despertar curiosidade no primeiro e-mail, tem que despertar interesse. Oi, tudo bom? Somos um veículo que conta com mais de um milhão de visitas por mês. Não entregou, entendeu? Então, é, é, realmente, cara, é, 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 requer, um, como, como posso dizer, um conhecimento. É uma prática. Isso. Você eu só fazer. consegui porque eu tava dentro lá do outro lado. Além de ser um influenciador, eu também era o contratante. Então eu falei, porra, o que, que os caras querem ver aqui para brilhar os olhos? Então eu comecei a trabalhar aqui. Mas foi muito interessante, Gabi, porque, claro que eu não consegui minha primeira publi paga assim. É, muito pelo contrário, eu fiz muita permuta, que era do meu interesse, para estreitar esse vínculo com marcas. Vou te dar um exemplo. Exemplo concreto, real, tá? É, aconteceu, sei lá, acho que foi em 2019, 2018. Show do Alice in Chains, é, do. do enfim, um monte de banda de rock foda, mano. Tipo, só uma banda treta mesmo, mano. É, é, é. Judas Priest, tá ligado? Mano, rock naipe lá em cima. Falei, mano, vou mandar um e-mail pros caras. Oi, tudo bom? Sou muito a Brisa. Que nossa audiência. Mano, a gente foi lá cobrir a porra do evento, na área VIP, comendo de graça, bebendo de graça, na grade, vendo os caras aqui. Por quê? Porque eu mandei um e-mail. Loucura isso, né, mano? É, mano. Imagina se de... Ah, não, mano, não, nunca, velho. Te... Na época eu tinha, sei lá, 40 mil inscritos. 40 mil seguidores e tal. Pô, tem 40 mil, mano, nunca, velho. Ajuda as pre Vai chamar o, o Castanhário, vai chamar os caras treta. Quem, quem é o muita Mandei e-mail. Opa, demorou. Quantos ingressos precisa? Consegui quatro, mano. Ai. Não é que foi só eu e a Anitta, não. Foi eu mais... A Anitta e mais dois brother, tá ligado? Então, tipo. Ir é... pra cima, mano. Ir pra cima, meu irmão. E digo assim. As pessoas estão acostumadas com o padrão. A partir do momento que você quebra o padrão, você se destaca. Verdade. Você se destaca. Por isso que o Flávio Augusto. É, isso é fato. Pra quebrar é. padrões. É. Tá todo mundo seguindo aquele caminho ali. Todo mundo, todo mundo, tipo, é realmente. Todo mundo que você conhece fica. É, é. Hum, é o que, que tá <laughs> rolando aí? Tem alguma coisa de errado. Cara, esse lance que eu te falei do relatório aí que eu, te, que eu entrego pra, pra publicidade. Eu já mandei pra vários amigos meus. Falando assim, mano, ó, se liga nisso aqui que eu tô fazendo, as, as marcas estão pirando, olha que lindo, manda isso também. Sabe os feedbacks que eu tive? Hum. Porra, isso aí deve demorar um tempo, hein? Ah, não, eu só vim em print, foda-se, e tal. Eu ouvindo os feedbacks, eu só fazia assim, ó, yes! Caraca! <laughs> eu tô na frente, é. meu irmão. Eu entrego o, o creme dela creme. Por é. quê, meu irmão? No mundo atual, dados é o novo petróleo ai ah, a sua publicidade alcançou 50 mil pessoas. Mas são 50 mil pessoas qualificadas? Elas engajaram no filme? Elas, cara, fingem ver o filme? A nossa audiência, sim. E eu provo isso num relatório. Então, cara, é isso, entendeu? Dados é o novo petróleo. Que foda. Não deu uma aula aqui de patrocínio <laughs> pra galerinha. Mas, cara, assim. É... Esse final de semana a gente tem uns bagulho novo para fazer. Tem uns projetinhos novos aí, muita coisa pra estruturar. Você vai dormir aqui hoje, né? Não sei, mano. Não sabe? com meus cachorros na casa dos meus pais. Hum, Traz aqui, pô. Mas e os seus? Não vão matar os não, meus? Não, não, não <laughs> vai nada, não. A gente dá um rolezinho com eles, fica de boa. É verdade, se eles se verem fora... É, a gente pode dar uma desbaratinada, mas não vai dar B.O., não. Mas eu, eu tava pensando... Não sei se tudo bem para você. Eu voltar pra casa e depois amanhã eu voltar. Adorei que a gente tá falando do ar, é, né? Eu... <laughs> <laughs> Vou trocando uma ideia. Mano, o ideal seria que vocês dormissem aqui. Ai, mano. Sabe por quê? Que a gente não deixou nada pras gatas lá em casa. Ah, é foda. É sério, papo, sério mesmo. Esqueci, caralho. Não, de boa, de boa. Mas assim, o que eu quero dizer com isso é que a gente vai encerrar o nosso podcast. Perfeito. Porque a gente tem outras coisas pra fazer. Inclusive hoje. né Uns é. trampos aí, racionados aos bagulhos. Eu queria saber o que você. O que você que que achou do podcast? Cara, eu achei sensacional demais eu tenho muito mais o que falar nossa tem muita coisa pra falar mesmo, tem cara. muita coisa o que falar tem tem estratégias engasgadas aqui lembra quando eu falei para vocês que eu já em podcast eu já pesquei muitas estratégias que viraram meu jogo que eu paguei em curso paguei em curso eu quero falar essas estratégias aqui cara. então é um se outro você, momento se vocês querem o Fabinho aqui de novo é só comentar aqui embaixo que mano ele vai estar presente aqui em vocês é, tempo quero, na, na, aqui na região eu vou estar mesmo exato já era <laughs> Cara, e assim, gostaria de te agradecer, Gabi, porque, sério, de verdade, sou muito fã, muito fã do seu trabalho, muito fã da, da, das pessoas que, que estavam aqui, tipo, já sentaram nessa cadeira, pra mim é uma honra estar aqui, irmão, pra mim é uma honra. Que foda, mano. De Feliz. verdade, obrigado. Você é muito foda, Parabéns, é puta, puta, Parabéns um você é um puta trabalhador, você só mostrou mais ainda, porque é, <laughs> é, aquele, é aquele tipo de profissional que as empresas falam, porra... Tem que dar valor pra esse tipo de gente. Obrigado, mano. Valeu, valeu, velho. Legal. Onde o pessoal te acha aí, suas redes? Cara, legal. Boa. Bacana. É muito louco, né, velho? Porque eu tô vindo como Fábio Jacques, não como muita brisa. Exato. <laughs> é, pode divulgar o que você quiser. Cara, bom, é, gostaria então de convidar você, que não conhece ainda o meu trabalho, pra conhecer o nosso trabalho do Muita Brisa. Em todas as redes sociais, TikTok, Instagram, YouTube, Muita Brisa. É, eu e minha esposa, né? Eu e a Anitta. É, as minhas redes sociais são Fábio Jacques. É isso, na verdade é só o Instagram que eu uso mesmo. Então é Fábio Jacques tudo junto, o único que tem ali. E pode mandar sua dúvida, se você tiver alguma dúvida do que eu falei aqui, se não entendeu direito, quer esclarecer, pode mandar, tô 100% aberto para te ajudar, te auxiliar. E vai ser um prazer aí, cara, a gente vir aí numa próxima, porque tem, tem muita coisa pra falar ainda, tá engasgado. Exato, exato falar muito. E não podemos esquecer de falar dos nossos patrocinadores, né? O curso Monetiza Canal de Corte para você aí que quer fazer dinheiro com o YouTube, seguindo uma vertente de canal dark, que é os tipos de canais de cortes, né? Que a gente fala no curso de de canal de corte, que é um dos links aqui na descrição. É só clicar lá e você entende melhor como funciona. E também temos a DBI Contabilidade, aqui, que é nossa parceira no Praticast, que ajuda vocês aí a, a tratar os piores. os maiores pepinos dos empreendedores, que é. Coisa relacionada ao Estado, imposto, essas coisas que a gente não aprende na escola. E existem pessoas que são preparadas só para arrumar essas coisas aí que a gente não sabe. É a parte chata, né? É. A parte legal do empreender ou vou meditar, vou fazer um vídeo <laughs> top. Isso aqui. A Posso parte chata. No... A parte chata fica com a DBI, mano. Exato. Fica com a DBI. É o primeiro link da descrição. são tre... Os primeiros três meses é de graça. Mano. Eu, eu tô falando sério que eu vou contratar o um bagulho e já é, te falei por quê É sério. É isso, mano. Foram três meses. Não, foi uma coisa que conquistou a gente. Falou, tá, bora. Só sério? era. você é já louco. Era. Caraca, demorou. É isso. Então, aproveita aí. Não sei quanto tempo vai ficar com isso. Então, clica no primeiro link da descrição. É, você vai, tipo, realmente fazer uma reunião com eles pra entender seu caso, né? Tipo, eles não vão, tipo... Ah, assina o um bagulho aí. Não. Você vai ter que conversar. Vai ter que ver o que funciona. Uhum. É um trabalho... Isso que eu gosto. É um trabalho pessoal. Você tem que estar ali, presente. A pessoa tem que entender. Né? No caso o Thiago, ele entende o nosso negócio. Uhum. Sabe o nosso serviço, como que a gente ganha dinheiro e tal. E é isso. Essa é parada. Entendi. Bem presente mesmo. É um acompanhamento. Né, é. Exatamente. Legal. E, mas é isso. Tem que ir atrás também. Você tem que ir lá perguntar. Falar as coisas também. Claro. Os caras não vão descobrir qual é a sua dor, né, mano? Exato. Exatamente. Você tem que ser proativo. Uhum. Mas é isso. Primeiro link na descrição. aí aproveita. E, mano, muito obrigado. Muito obrigado, Como... Gabi. Volta aí, hein, meu? Volta. volta. Comenta aí o que é o Fabinho. Hashtag volta Fabinho. Valeu, galera. Até mais. De mais. De mais.